Pois é. Aí ele avisou assim, vai, eu fui. Estamos de novo aqui no Hotel Schenkel e hoje é muito especial a nossa tarde, porque nesta tarde nós temos aqui muitas mulheres. São 10, né, Helena? Então, a Helena reuniu 10. Conta comigo é 10. Conta contigo é 10, né, então. A Helena reuniu estas mulheres aqui porque nós estamos na Semana da Mulher, não é? E no domingo passado, era o Dia Internacional da Mulher, dia 8, não é? Será no próximo domingo. No próximo domingo? Viu? Já entrei mal, não sabe nem o dia. Então, mas é por isso que elas estão aqui. Na Semana Internacional da Mulher, e nós temos muitas mulheres aqui hoje. E estas são mulheres muito importantes, empresárias, pessoas que lidam com direito, pessoas... Bom, você vai ver agora. Quantas mulheres temos aqui e muito interessantes. Algumas já são conhecidas nossas, como aqui do meu lado a enfermeira Consuelo. Temos a Cláudia lá em Santo Antônio da Patrulha, temos representantes da UAB, a Gabriela, a Eliane de Barcelos, não é? E agora a Helena Silveira, nossa colega, vai apresentar estas senhoras para nós. Por favor, Helena. Boa tarde, colega. Senhoritas, boa tarde, Cláudia. Senhoritas? Isto. Hoje aqui nós temos elas belas, maravilhosas, coloridas e cheirosas. Sim, agora que você acabou com o casamento da metade. Representando todos os setores, né, da sociedade. Elas estão em todos os setores, né? Várias profissões aqui representadas, competentes. E vamos aqui, aquele bate-papo daquelas coisas que elas gostam de falar. E não é só de batom, hein, gente? Elas têm muito o que dizer. Então, eu vou apresentar elas aqui. A Renata Zanck Bittencourt, advogada e membro da Comissão da Mulher Advogada da OAB do Estado. Tu pega o microfone aí para nós, por favor. Boa OAB tarde. Rio Grande do Sul. Isso. Tá, Renata? Seja bem-vinda. E ela é de Santa Maria. E ela é de Santa Maria e da polenta, aquela coisa que tu diz da polenta que eu gosto, da né? Da quarta colônia. É, da... A Adriana Liboni, que é artesã, ela faz um trabalho social e é protetora dos animais também aqui, uma lutadora. Nós temos, adoro esse nome, Consuelo Serra de Castro, a enfermeira coordenadora da atenção básica de Tramandaí e tantas outras coisas, né, Consuelo? A dona Eliane de Barcelos, que eu acho que algumas pessoas conhecem, a dona empresária... A Eliane. Temos aqui a Mari Bueno, também empresária da empresa Só Patas, cuida dos bichinhos com carinho e amor. A Neuza Hesing, que eu sempre erro o sobrenome que é difícil. Ela é presidente da Liga de Combate ao Câncer de Tramandaí. A nossa Gabi, famosa Gabriela Castilhos, empresária da Madeireira Castilhos. Gabi, ele disse que tu estava com os pregos em cima ou era o cimento? Não, vendendo cimento. Vendendo cimento. Foi ele, caiu um saco de cimento em cima dela, por isso que ela demorou um pouquinho. Já está matando a Gabriela. A Magnólia Bonatti Pereira, também empresária do quiosque Quatro Estações em Bé, um bar maravilhoso lá que a gente... Que é a Casa do Tendência também, a gente faz algumas gravações lá. Mas para trazê-lo aqui, tivemos que trazer amarrada no porta-malas. Com certeza. É uma mulher difícil porque corre, né? Bastante, isso. Né? E como? E a gente atrás. E a gente atrás dela. Às vezes eu vejo ela quando a gente vai tomar um suco de laranja, né, Eliane? É. Tá. E temos a Cláudia Santos, de Santo Antônio, a Claudinha da SAMU. Sejam todas bem-vindas, meninas, nessa tarde maravilhosa aqui no Hotel Schenkel. Cláudia, contigo. Eu fiquei pensando na Claudinha da SAMU aqui agora. É. Tem que mostrar a Claudinha da SAMU, porque metade da população masculina vai pegar uma moto agora para se acidentar em Santo Antônio. Né? Aí só falta ela estar de folga e chegar alguém parecido com o marido da Tchelle, meu amigo, moreno, 1,80m, núbio. Eu conheço ele, não vai ser fácil essa. Tem que saber da escala da Claudinha para sofrer um acidente. É que nem o da Eliane, né? Que tu mexe no carro achando que é com ela e é ele, né? E daí ele te ameaça. Não sei, eu nunca passei por isso. É, mas tu fez isso. Mas eu queria perguntar para a enfermeira Consuelo. Só pode pegar o microfone, por favor. A senhora não veio aqui me vacinar hoje, né? Não. Não, graças a Deus. Não é? Mas. Enfermeira Consuelo, tem se dito todas as coisas, as mais absurdas. Vou aproveitar ela aqui. E o coronavírus? Vai bem longe. Não, vai bem longe de nós. Né? Vai bem e bem longe de nós. É, né?
Agora a gente estava passando aqui um pó para tirar o brilho aqui, a consciência. Puxa, não pode fazer isso, eu sou enfermeira. Não pode passar com a mesma. Tudo é perigoso com esse vírus, né, enfermeira? Na verdade, esse vírus, o coronavírus, ele nada mais é que um vírus gripal, como qualquer outro vírus gripal. Uhum. Então, o cuidado, ele é um cuidado simples que a gente já teve muito no início, né, dos anos de 2010, 2009, começou a função de H1N1. Onde a gente fortaleceu a lavagem das mãos, os cuidados com o material pessoal de cada um, por isso a brincadeira do pincel. Uhum. Né? E eu, como profissional da saúde, não posso deixar de passar, né, essa mensagem. O vírus de Paulo, ele é protegido com simples lavagem das mãos, cuidado de material pessoal, não compartilhar xícaras, copos, canecas, canudos, inclusive o nosso chimarrão. Então, assim, a gente tem que ter o cuidado. Aqui nós temos o Aedes aegypti, que se servisse como avião, a Força Aérea Brasileira era uma maravilha. Mas o vírus nunca é do coitado do mosquito Aedes aegypti, é sempre os asiáticos que nos proporcionam essas coisas. O que é isso? Uma característica? Porque aquele lugar lá é propenso a isso? É pelo número. Vem de lá, né? É. A propagação mais fácil. Para a gente passar para frente em Tramandaí, já tem algum representante desse novo? Não, não temos nenhum caso. Em Tramandaí, os casos que tem no Rio Grande do Sul são casos suspeitos, nenhum confirmado ainda. Tá? O Brasil não é um país que está marcado, porque não teve nenhum caso que surgiu daqui. Tá? Os pacientes que são suspeitos, eles vieram dos locais contaminados. Graças a Deus. Hoje eu ouvi, para a gente encerrar isso, hoje eu ouvi um áudio no WhatsApp de um cidadão tocando horror nas pessoas. Não, você que tem pessoa com mais de 60 anos em casa, tranca a pessoa em casa, não sai mais para a rua, isso é um vírus mortal, está matando, isso vai ser uma pandemia. Não vai ser uma pandemia, até na China já está controlando, né? Não, não vai ser uma pandemia se tudo nos proteger, se cada um de nós cuidar esses mínimos detalhes, que é não compartilhar material pessoal e ter um bom cuidado com a lavagem das mãos. E um bom cuidado com a prevenção, porque a gente tem que trabalhar isso. A gente acaba não se prevenindo, a gente acaba esperando a doença acontecer para assim tomar uma medicação. Então, acho que a tecla agora é prevenção, né? Evitar aglomerações, é claro, evitar locais que estão contaminados, evitar algumas coisas que podem ser evitadas. Isso. Então era isso. Viu? Só para dar um aviso aqui, Cláudia, com relação ao que a Consuelo está falando, foi antecipada também a vacinação da gripe, né? A Consuelo foi para 23 de março, em vez de ser em abril. Isso, nós já estávamos com essa data, 23 de março, nós ainda não recebemos nenhuma dose, então não adianta as pessoas saírem correndo, vão assistir a reportagem, vão sair correndo para os postos. Nós ainda não recebemos nenhuma dose, foi sim antecipada, principalmente aqui no Rio Grande do Sul, para o dia 23 de março. Acredito que vão persistir nessa data, não sei se vão antecipar anterior a essa data, né? Mais próximo para cá. Mas que fiquem na mídia, né? Com muita atenção. Sim, acompanhar, né? Com atenção. Porque o Estado, ele recebe a informação e passa para nós, né? Toda a informação necessária. Então, entre em pânico, por favor. Não é bem assim como dizem aí no WhatsApp. Não, não é isso. As pessoas podem até ter esse vírus, mas ele é uma gripe, na verdade, né? E hoje eu fiquei bastante... E a gripe também mata, não é, enfermeira? Às vezes mais do que eles, né? Mais do que eles. É. Hoje eu fiquei bastante chocada porque assisti uma notícia onde tinha uma igreja, nada contra nenhuma igreja, né? Respeito todas e tenho todo esse cuidado, onde ela vendia ou propagava, né, a cura coronavírus, né? Não, gente, mas ainda não tem. É uma gripe como qualquer outra, tá? Então... Mas a senhora é muito mal informada, a senhora não sabe que eles curam o joelho? Claro, dor nas costas, dor de cabeça. É, cura. Assim, e tá na televisão, eu vi. A fé cura e move montanhas. Cura, tem que cuidar muito o que é passado, né? Então, assim, não tem nenhuma igreja. Toma um remedinho. A cura do coronavírus. É. Ainda não. Ainda não. Helena. Bom, quero fazer uma pergunta aqui para Renata. Tá? Renata de Santa Maria, Polenteira, como ela diz, né? Tá? Pois é. Quarta Colônia. Quarta Colônia. Ah, não conhece isso. A Quarta Colônia. A Renata, né, que ela nos representa perante as leis, como se diz, né? Renata, uma perguntinha assim. Tu jovem advogada, né? Tu é advogada há 10 anos, né? Há 7 anos. 7 anos. Isso. É, tem um longo caminho ainda, né, Renata? Que bom. Renata, sim, todas nós temos curiosidade. É, direitos iguais ou igualdade de direitos? Para nós, que essa semana é tão especial aí do Dia Internacional da Mulher, que é todos os dias, né?
Bom, eu gostaria de dar boa tarde a todas e eu realmente fico muito honrada e grata pela oportunidade de estar conhecendo e podendo escutar a história dessas mulheres proeminentes aqui da cidade e da região, porque respondendo já de imediato à pergunta da Lena, eu acredito que, numa visão mais ampla, nós buscamos realmente a igualdade em todos os aspectos. Direitos iguais, claro, mas na medida de qual igualdade? É sempre esse questionamento que nos colocamos. O direito, ele prevê isso, né? Que tratem os iguais de formas iguais as pessoas que não têm essa mesma igualdade na proporção da desigualdade que elas se encontram. Então, eu acredito que nesse mês que nós estamos aqui abrindo, né, a comemoração do mês da mulher, eu acredito seriamente que nós todas buscamos, sim, a igualdade, igualdade de gênero, igualdade de oportunidades, igualdade no mercado de trabalho, na política. No caso, assim, também, né, Renata? Tu faz parte de um grupo, né, que por mais mulheres na política, né, dando essa importância, incentivando elas a virem participar. Elas participam hoje de tantas outras maneiras, né, em várias profissões, mas ainda na política elas são um número pequeno, pelo que a gente gostaria, e sendo que elas têm tanta capacidade quanto os homens, porque eu acho assim, não tem que andar na frente e nem atrás, a gente andando do lado e construindo junto um mundo melhor, né, para todos, nos construindo espaços iguais. Claro, né? Mas com certeza. Na verdade, eu participo da Comissão da Mulher Advogada da OAB Rio Grande do Sul, e dentro da comissão nós temos um GT, um grupo de trabalho chamado Mais Mulheres na Política. E o que, que acontece? Eu tenho pesquisado. Eu sou especialista em direito público com ênfase em direito constitucional pela URGS, pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, e tenho desenvolvido uma pesquisa, a minha última pesquisa, ela fala muito a respeito dessa violência de gênero que as mulheres vivem no âmbito político. Mas, né, considerando que as gurias aqui são empresárias, né, a Consuelo, que é da área de saúde, né, enfim, o que nós sabemos é que nós temos essa dificuldade e um número menor de mulheres em posição de poder, seja ela em qual setor seja, seja na política, seja nas empresas. E muitas vezes as mulheres, para não precisar se diminuir enquanto mulher, enquanto suas competências, elas saem para o mercado de trabalho para empreender em razão de algumas situações que a gente vive, né, e que não gostaria de viver. Então, eu vejo por mim mesma. Eu hoje tenho há 2 anos meu próprio escritório de advocacia em Porto Alegre, porque eu quis ser exatamente do meu jeito, me vestir da forma como eu me visto, usar o cabelo da forma como eu uso, usar o batom da cor que eu quero usar, sem precisar ficar me justificando ou ficar me contendo porque outras pessoas, sejam homens, sejam mulheres, não sabiam se portar frente a essa liberdade que a gente gostaria de ter. Então, cada um com eu suas vejo liberdades, mas exato, que todos se respeitem, né? Exatamente. Nossa amiga Magnólia ali, eu sei que ela está com um compromissinho daqui a pouco. Vamos fazer aquelas perguntas para ela agora, Cláudio. Vamos? Vamos? Aquelas difíceis? É. Isso. Não, sabe? Não, a Mag, assim, ó, tu tem uma formação, Magnólia, em... Tu tem a tua formação, é? Eu sou pedagoga. Pedagoga, né? E aí tu veio para a área alimentícia. Sim. Conta um pouco para nós essa tua escolha aí. Pedagoga que, como dona de restaurante, é uma excelência. Maravilhosa. Ah, adoro aquilo lá. Viu? Mas ela também é pedagoga. Eu fiz pedagogia empresarial, ou seja, educação para adultos, né? Então, como meu pai ficou doente e tal, a gente era de Cachoeirinha, aí eu vim para cá para ajudar eles. Aí larguei tudo, me formei e vim embora. Famosa Tainha começou gelei com teu aqui pai, agora, né? Gelei quando ela disse Cachoeirinha. Eu disse, é Cachoeirinha, passou perto.
Não é cachoeira, Cláudio. Eu faço 15 anos que eu estou aqui, ajudando a administrar o quiosque. O quiosque já existe há 30... A mãe fala 32, mas eu acho que é uns 30 anos que tem ali na Barra de Imbé. Muita gente não conhece a Barra de Imbé, muito legal. Vários ali é um lugar lindo, né? Lindo, até lindo. Porque, Magnólia, a gente se olhava antes, assim, né? Alguns, vários anos. Quando tu pensava em restaurante, nos arremetia o quê? Um senhor gordo, suado, atrás de um balcão, coisa assim. Hoje, né? Muitos restaurantes por aí, tantas lancherias e tantos pubs, tantas coisas, dirigido por elas. E eu chego lá e eu fico encantada. Eu vejo tu e as tuas meninas maquiadas, com alto astral, carnaval, né? Foi maravilhoso lá, até a gente fez uma chamada de lá, ficou muito bonito. Então, tu à frente de tudo, mas o que eu noto também neles, assim, aquele respeito mútuo que tu tem por eles e eles têm por ti, sabe? E tu administrando esse tipo de negócio, que não é fácil. Porque quem entrega para ti bebida são os homens fazendo força, tentando conversar contigo para negociar. Começou com a tua mãe e o teu pai e tu partiu. Não, né? Mas agora com a igualdade tão apregoada, nós também veremos mulheres entregando bebida, operando plataformas. Mas eu tenho a minha irmã e minha sobrinha que descarregam um caminhão de gás. Já entraram na vibe, viu? Ah, olha lá, Claudinho. É. Nós temos aqui também... Tem, sim, claro que tem. Sim, oh. Uma não consegui chamar outra que eu tô. Claro que tem. Vou te mostrar a marca nas minhas costas. Toda de todas juntas, tem força. Todas juntas somos fortes, né? Isso aí que é importante. Claro. E que a gente tem que levar isso para a política também, a união das mulheres. Muito bem, isso. É verdade. Viu, dona Eliane? Eu sabia disso. Vocês iam sair para o lado leve da coisa. Vamos falar a Gabi com a dona... não, a Gabi faz força lá. A Gabi faz. A Gabi faz força. A Adriana, vamos ali, passa o microfone para a dona Adriana aí. A dona Adriana, a dona Renata, também está inserida aí no mundo, né? Político, causa animal, ela é artesã também, uns trabalhos lindíssimos. Conta para nós, se eu aqui tarde, na tua história. Boa tarde a todas. Bom, meu trabalho é um trabalho de formiguinha, por enquanto, né? Eu estou aqui em Tramandaí há 10 anos também. Eu vim para cá, eu fui da área da saúde também, em Porto Alegre, passei para a área da alimentação e agora eu digo que eu estou na área espiritual, que é na área da arte sacra, que é o que eu faço. E eu tenho um quiosque ali no centro, aqui na Emancipação, em frente à Renner. E daquele meu quiosque pequenininho, onde eu faço o trabalho, onde eu atendo minhas clientes, eu vejo tudo o que passa ali, principalmente na área social, assim, o pessoal sem condições, a função de animais nesse centro, que são... O pessoal vem para cá, traz os seus cachorros e penso que é bonequinho que brinca e vão embora e deixa eles aí no centro. Então, é um horror. Então, eu faço o que eu posso ali, eu trabalho de formiguinha mesmo, eu tenho água, eu tenho ração, tenho o pessoal que vem de fora também, que dorme ali nos arredores... Volta e meia eu converso com eles, eu auxilio o que eu posso, eu vou lá no CRAS, eu converso com o assistente social, eu puxo ajuda. Mas é um trabalho assim, bem complicado, porque não se aceita muito. Eles estão ali por opção, ponto. É, muitos querem ficar, porque eu conheço por casos. Opção. Casos, eu ajudei casos de casos. A gente conversou várias vezes. Se tira, se leva às vezes para um abrigo, se entrega para a família não, e daqui a pouco eles resolvem que eles querem. Mas eles não querem compromisso, querem ter compromisso, eles não querem disciplina, porque é fácil. Porque tem uma Adriana que vai lá e leva um sanduíche, tem o Joãozinho que dá um prato de comida, tem o seu fulaninho que trouxe uma coberta, aí não tem compromisso, não precisa tomar banho, não precisa ter horário, não tem que pagar uma conta, não tem que fazer nada. Eles ficam à mercê da situação no centro. Né? Então, assim, é complicado. Daí a gente vai tentando ajudar. E aí vem a sensibilidade função, feminina. A dona sensibilidade Adriana. Feminina e a função é: neste momento, eu preciso fazer algo mais, um pouco mais. Né? Então surgiu a função de entrar para a política só assim que tu pode.
tu faz, tu consegue alcançar um número maior. Porque através da política vem as políticas públicas, exatamente, né, que visam, né, facilitar a vida da sociedade, exatamente, colocar ela no eixo, no eixo melhor. E o foco, né, é também em relação aos animais, porque nós temos escolhas, eles não têm. Com certeza. Eles não têm escolha. E então, é nós temos aquele problema que vem no verão e deixam para trás. Nossa, aquele, são aquele muitos. Vários animais. São muitos. E não... A Mari também, né, Mari? Acompanha muito isso de perto. Cansa o microfone para ela lá, por favor, para a gente falar com a Mari. A Mari também, sim, empresária ali da Sopatas, tá envolvida nessa causa animal também, Mari? Sim, sim. Já faz algum tempo, né? Que eu, na verdade, quando eu... abri a minha pet shop, eu fazia um trabalho juntamente também com essa parte, né, de doação e adoção de animais. Idealizei a Te Amo Bicho, que hoje ela começou como um grupo e hoje a Te Amo Bicho é uma ONG em Tramandaí, né, que foi idealizada por mim na época. Eu não pude prosseguir porque veio maternidade, outras questões. Só que eu queria salvar o mundo, assim, né? Então, eu queria, além de atender, dar banho e deixar eles cheirosinhos, porque daí vinham os cachorrinhos que tinham dono, eu também queria atender os da rua. Daí o meu veterinário cortou meus knives. Sim, aí não. Porque eu não podia misturar as coisas, não, né? Não conhece o meu gato, Valmir. É, eu não posso trazer animais. Ah, não, tu não conhece. O Cláudio tem a coelha também. Isso. Aí a minha casa, simplesmente, como eu não podia levar para pet, que meu veterinário cortou meus knives, porque daí envolve doença e tudo mais, que a gente não sabe como esses animais vêm da rua, né? Aí a minha casa começou a passar a ser um lar de passagem para esses animais. Ela passou a ser um lar de passagem. Então, muitos animais passaram por lá e eu tive um tempo realmente de dedicação. E é um enxugador de gelo, que eu sempre digo, né? Que nem dizer, é um trabalho de formiguinha, assim. E eu tenho maior respeito, assim, pelas protetoras, maior carinho, porque eu sei, eu passei por isso. É, aqui eu conheço várias pessoas bem envolvidas nessa causa. É, e é muito envolvimento, realmente. É muitas horas, é muita preocupação. Tem dias que a gente não dorme pensando, o estresse. Elas acabam ficando até doentes, precisam de atendimento psicológico. Algumas se tornam acumuladoras, né? Que é um problema que a gente tem. Né, que acaba acumulando. Então, são várias questões, assim, que abrangem esse problema do abandono, né? Que é uma coisa que a gente pode prevenir. Mas é um trabalho muito importante, sim, embora seja de formiguinha, ele faz muita diferença. Com certeza. Cláudia Santos, a famosa Claudinha da SAMU, como é que é em Santo Antônio essas realidades, assim? Muita mulherada envolvida nessas causas? Boa tarde, Helena, em primeiro lugar. Boa tarde aos meus colegas e aos telespectadores. Eu só quero fazer um parêntese, Cláudio. Não vão se acidentar em Santo Antônio, porque eu só fiquei com o apelido da Claudinha do SAMU. Foi lá não que está eu... mais na ambulância? Não estou mais. Atenção, então... comunidade que, ó... masculina do litoral. Ó, eu acho que, ó... É. Então... Voltem para casa, guarde a motocicleta. É, ele deu a escolha para ela. Como assim? Ou ele vai. Ou para de juntar aqueles bêbados na rua. Ou tu vai parar nos palcos. É, então, eu acho. Não, né? Ficou o apelido por 12 anos Claudinha. Que eu trabalhei 12 lá. 12 anos, né? Então ficou. Anos. Ninguém mais me chama pelo nome. É, mas, Cláudia, lá também em Santo Antônio, tu é bem envolvida, né? Em várias causas que a gente acompanha ali no Facebook, tu. Além da SAMU, tu é, aí, eu, né? Sou uma metida em tudo, na realidade, né? Eu sou uma metida em tudo. É, hoje tu é pré-candidata a vereadora para Santo Antônio. Tu foi candidata a deputada estadual nas em últimas 2018. Eleições. E ainda será prefeita. Será prefeita e tu vai Quem trabalhar sabe? Lá também. Vou. Cara, tu tem tanto emprego, e se essa mulherada ganhar, tu quer emprego com mulherada. Alguém tem que trabalhar na política, eu e a nobre vereadora. Ah, pois é. Na madeireira, ela diz que te coloca na madeireira, tu quer lá. Também, não descarregar o caminhão, né? Descarregar o caminhão aquele. Meio turno se o pessoal da Liga de Combate ao Câncer Olha me quiser. Meu Deus. Não, já, aquele teu projeto que tu... Tá, mas deixa eu te responder lá, primeiro dos bichinhos, só um pouquinho. Isso. Porque eu também sou bicharenta, que nem eu digo, tá? Eu só tenho uns 10 em casa, eu não sou acumuladora, porque o meu marido não deixa, se eu chegar, eu vou, quem vai para a estrada sou eu, né? É, que cria ovelha dá dinheiro, cachorro é prejuízo. É, eu moro nas margens da 474, que vai para Gramado, e muitas vezes eu chego Logo em casa ali. Chorando, porque se eu tentar pegá-los, eles estão assustados, eles vão acabar se acidentando. Aí eu não consigo fazer nada e fico indignada com quem jogou eles ali. Então, é um sofrimento bem grande, e a gente tem lá as ONGs, a PASAP, a Animal Shelter e
a quatro patas. A Lu faz, todas elas fazem um trabalho maravilhoso, mas a Lu, assim, tem uns 170 cães, mais ou menos, fora o seu Santim, que tem mais uns 200, sei lá, né, alguns em condições mais difíceis. É muita gente. E não tem dinheiro para cuidar dessa bicharada. É como vocês disseram, é enxugar gelo, né? E eu acho que a gente que gosta dos animais, a gente tem que pegar mais firme em cima das políticas em proteção aos animais, porque ainda se olha muito o animal como um ser sem sentimento. O meu sonho é aquele castramóvel aqui em Tramandaí, que a gente luta tanto, né, gurias? Que é legal. Pega o microfone, exatamente, amor. Exatamente. Desculpa interromper, mas não. O pior de tudo, às vezes, não é o que está só na rua, sim, porque na rua ainda corre para pegar comida, corre para embaixo de uma marquise. Pior é aquele que está dentro de uma casa, que tu vê que a pessoa tem condições e ele está ali jogado embaixo de uma, como eu já fiz várias situações, está embaixo de uma marquise. Eu sei que tu pula um muro, eu sei pulo, disso. Se tiver que pular um muro, eu pulo. Então, está embaixo de uma marquise, na chuva, no vento, não tem comida, não tem nada, não tem água, está no sol. Esse ainda é o pior, que daí tem que tratar o homem para poder tirar o gurias, eu, na realidade, eu não consigo nem... Às vezes as pessoas colocam muito no Facebook, nas redes sociais, esses maltratos. Eu não consigo ver. Me dá ânsia de vômito. Eu não vou conseguir fazer nada. E eu sei que isso está acontecendo. Então, eu tenho que me focar em poder fazer alguma coisa. Eu ficar ali olhando e chorando e lamentando, não vou conseguir chegar a lugar nenhum. Posso só fazer um comentário? Na verdade, vocês já estão fazendo, né? Que é essa divulgação dos trabalhos, especialmente a senhora como pré-candidata. E daí volta ao que nós conversamos muito a respeito da municipalidade, do direito municipal e das políticas municipais. Porque o que acontece? Hoje, ao fim e ao cabo, tudo pode ser transformado através da política. É o que a gente vem defendendo muito. Só que o que acontece? Nós estamos no Brasil de uma forma, de uma distribuição tributária, de uma repartição tributária que tem trazido, tem deixado os municípios paupérrimos e reféns de uma política de coalizão que acaba atrapalhando e inviabilizando projetos dessa importância. Porque certamente não é, com todo respeito, claro, não é na porta da residência presidencial que se bate, né, as pessoas precisando de medicamentos, precisando de... O pacto federativo, que é isso que a senhora está falando, já não existe no Brasil, né? Só vai, não volta mais o dinheiro aqui. Nós temos temos essa necessidade de repensar e o porquê da importância das eleições municipais. Na verdade, se a gente tivesse de fato, se a gente tivesse uma república federativa verdadeiramente... Pacto funcionando, né? Né, com um pacto federativo, com a distribuição tributária de uma forma que atendesse os municípios, o Estado e depois se atendesse essas questões da União, seria muito mais tranquilo para trazer esses projetos que impactam verdadeiramente na vida dos munícipes, sabe? Verdade. Porque a União, na verdade, é um ente federativo fictício, né? Quem vive realmente a realidade são as pessoas no município. Eu vi um deputado, antes da Claudinha seguir, um deputado federal dizendo numa reunião da FAMURS que o Pacto Federativo no Brasil acabou. Olha que eu não vou dizer quem é, eu nem voto nele, mas eu fiquei apaixonado pela colocação dele, né? Realmente essa questão do essas informações, e por isso é tão rico que nós fizemos aqui. Eu já quero saudar a Lena, que ela sabe que eu sou fã dela e admiro ela como profissional e como pessoa. Eu e a equipe toda, né? Não só tá todo mundo funcionando aqui. Mas o que vocês estão fazendo aqui talvez seja a salvação do país. O país só vai ser salvo e só vai ser transformado através da educação e de uma mídia atuante. Sensata, atuante e séria, sabe? Antes da Claudinha, estou de maldade contigo, Claudinha. Cláudio, nós vamos ter que fazer um rapidinho intervalo, que a enfermeira Consuelo tem porque nós temos aí mais assuntos pela frente. E também agradecer
A, nossa... a Magno, olha que vai ter que dar uma saidinha, mas ela não vai me escapar. Escapou da gente outra vez. Não, de novo, né? Praticamente. A enfermeira Consuelo. Eu tenho que amarrar ela duas horas para conseguir ter aquela conversa, aquelas perguntas, né? Ou se faz como fez um repórter da Rádio Tupi uma vez com um deputado, quando ainda era no Rio de Janeiro, o Congresso, e o deputado não falava de jeito nenhum, e era o governo do Getúlio, e eles esconderam ele embaixo da cama do cara, na casa do cara, com o microfone, um gravador. O gravador, naquele tempo, mandou a geladeira. E ele com o microfone e o gravador do lado de fora da rua, aquele monte de fio, já ninguém viu. E quando tu me o deputado deu uma ideia. Chegou, ele... Tu me deu uma excelência, ideia. O cara deu um tiro nele. É. Tu me deu uma ideia. Então, é no balcão lá do quiosque Quatro Estações ou no Pilates para me perseguir ela. Pode ser isso. Tá. Rapidinho? Já voltamos. Na Ótica Dueto, você encontra as melhores marcas e um atendimento especializado nas lentes Varilux. Só na Dueto, você encontra a nova tecnologia Visio Office 2. Presenteie com os óculos de sol e de grau em 10 vezes sem juros nos cartões de crédito e associações à FUME e à FMT. Ou em até 6 vezes no crediário próprio. Ótica Dueto, aberta das 9 às 19 horas, fechar ao meio-dia, na Avenida Emancipação, 738, próximo ao Banrisul, em Tramandaí. Fone 3684-6506. Você está precisando de consultas e exames médicos? Nós temos a solução. O Cartão Pop tem tudo isso com preços muito populares, bem populares. As consultas são a partir de R$20 e os exames têm os melhores descontos que cabem no seu orçamento. Bem, agora você já sabe que o Cartão Pop é tudo isso. Saiba mais. O Cartão Pop tem em Tramandaí, Capão da Canoa, Porto Alegre e Grande Porto Alegre. E mais, não é só isso. O Cartão Pop tem plano empresarial e plano familiar com até 5 dependentes. E você não paga mais por isso. Cartão Pop, o melhor cartão de descontos e consultas do litoral. Seja Pop também. Em Tramandaí, na Estação 281 e em Capão da Canoa, na Paraguaçu 1950. Loja 9, fone 513684-6911. A Ginga Brasil Logísticas e Eventos atua no ramo de eventos desde 1989. Por ser um empreendedor, iniciou com investimentos na área de som e luz e não parou mais. Com a experiência e exigências do mercado, a empresa desenvolveu naturalmente uma locadora de estrutura para eventos de pequeno, médio e grande porte. Para realizar os serviços com maior eficácia, foi investido em variedade e diversidade de produtos, adquirindo equipamentos modernos e com alta qualidade para locação e prestação de serviço. Nossa meta é ter uma equipe comprometida e focada nos resultados com simplicidade, ser a preferência do cliente, mantendo segurança e respeito das pessoas acima de tudo. Manter a integridade e sustentabilidade econômica, social e ambiental. Especializamos-nos para a sua comodidade. Afinal, oferecemos tudo em um só lugar. Ginga Brasil Logística e Eventos. Se você anda procurando uma solução para a sua saúde, a Essencial Saúde Clínica Médica tem otorrino, pneumologista, endocrinologista, gastroenterologista, clínica geral, neurologista, ginecologista, obstetrícia, traumatologista e exames específicos. Aqui você tem estrutura e profissionais para atender você, sua família e sua empresa. Clínica Essencial Saúde, compromisso com o bem-estar em um ambiente aconchegante. Na Avenida São Monteiro 260, em Tramandaí, fone 513661-1307. Fundado em 1985 no coração da cidade de Tramandaí, o Schenkel Hotel é referência em qualidade e conforto na capital das praias. Com sua localização privilegiada, é a primeira escolha de inúmeros clientes fiéis vindos de todo o país e principalmente dos gaúchos, que buscam os encantos da cidade. Próximo das principais lojas e restaurantes, o hotel mantém suas portas abertas o ano todo com toda a qualidade de sempre. Distribuídos em 72 acomodações, os apartamentos contam com televisores, internet, frigobar, ventiladores e ar-condicionado.
Na opção Super Luxo, o hóspede poderá desfrutar ainda de banheira. Para as crianças, o playground é uma ótima opção, além da piscina externa ou aquecida. O hotel ainda disponibiliza quiosque com churrasqueira, sauna, salão de jogos, sala de reuniões e muito mais. Além disso, todo o sistema de aquecimento do hotel vem através de placas solares instaladas sobre o edifício e de nossa caldeira, criando um modo de energia sustentável. Nosso cuidado com o meio ambiente também está presente na água, que é coletada da chuva e reaproveitada para a limpeza do nosso hotel. Nossa portaria 24 horas e estacionamento privativo possibilitam total segurança aos nossos hóspedes. O hotel ainda oferece um delicioso e completo café da manhã, já incluído na sua diária. Outra opção de gastronomia é o famoso restaurante do Schenkel Hotel, com pratos regionais tanto em seu cardápio como no seu buffet. Venha provar e descobrir os sabores do menu especializado em peixes e frutos do mar originais da praia de Tramandaí. Schenkel Hotel. Aqui você tem o melhor. Estamos de volta para falar agora dos nossos patrocinadores, né? Claro, a WebSul, sempre conosco. Aonde vamos, a WebSul nos leva. Está sempre com a gente. Se você está precisando de uma solução boa para a sua empresa ou para a sua casa, com certeza a WebSul. Está aí no rodapé do vídeo, tem o telefone, tem todo o endereço certinho da WebSul. Entre em contato com a WebSul Telecom. Cartão Pop, para você que leva a sua saúde a sério e sabe que é uma coisa essencial. Cartão Pop Essencial Saúde, para cuidar de você. Ótica Dueto, também, né, para a gente enxergar melhor ou proteger os nossos olhos do sol. A Ótica Dueto tem uma linha de óculos de grau e óculos de sombra fantástica. Também nos patrocina. Julius Rare. Não seria certamente possível eu estar olhando para a lente se a este momento o Júlio não tivesse passado pelo meu cabelo. A senhora sabe disso, né? Estou bem hoje? Aham. Não vai dizer nada? Tá lindo, gatinho. Muito simpática a nossa colega. Madeireira Castilhos, ela está aqui hoje. Eu sempre mando abraço para a Gabi. Ah, sim, tá linda. Sempre mando abraços para a Gabi. Sempre mandamos. Maravilhosamente. Sempre participante aqui na cidade, a Gabriela. Quiosque Quatro Estações. Ela já foi embora agora, mas para você que virá ao litoral ainda, neste finzinho de temporada que ainda tem por aí, o Vinícius Emanuele até publicou no site ontem, disse que teremos muita seca e muito calor nos próximos dias no Rio Grande do Sul. Então, o quiosque Quatro Estações está no Imbé. É uma delícia lá. Você permuta? Não. Ah, tá. E também temos aqui o hotel Schenkel, onde estamos agora e a nossa casa no Imbé, não é? Claro, no Imbé não, é em Tramandaí. Eu passei perto de um colega nosso que troca os prefeitos, mas está tudo bem. Né? Abraço, um colega nosso que troca o nome de prefeitos, quem será? José Bueno, um abraço para ele. E também o aplicativo Ela, aplicativo de beleza. Que maravilha. Quer, né, ficar mais pra bela. Todo mundo ficar mais belo, não é? Temos a senhora está aqui ao meu lado. Isso é laranja, amarelo? Eu sou meio daltônico. Meu Jesus, é amarelo. Viu? De amarelo ao meu lado e azul. O que está escrito aí? Não é? Que não é? Oh, meu Deus. O que que tem escrito embaixo? Não é preciso ver. Fé, não tem o E, não é preciso ver. Ah, isso. Ah, claro, é óbvio, a fé não se enxerga. Nossa, vai, então, mas demora, né, eu Eliana? Eu estava pensando que parece, né, parece o uniforme do Rotary Club, né? É, mas é bonito, é lindíssimo. Okay, eu adoro azul e amarelo. Então. Sim, aqui hoje nós estamos com todas as cores. Abraço, Helena Bruzio. Isso está virando. Isto hoje aqui está um jardim. Isso. Agora vamos falar com a Claudinha lá de Santo Antônio. Ah, é. Ficou 12 anos na SAMU. Recuperava a pessoa só no chegar. Mas agora não está mais na SAMU. Ai, ai, ai. É, um ai, amigo ai. Meu teve um infarto, inclusive. Salvou-se quando foi atendido pela Cláudia. Ah, eu tenho uma curiosidade para perguntar para ela aqui. Quando nós fomos a Santo Antônio, Cláudia, ano passado, ela estava com aquele projeto dela.
a farmácia solidária. E isto... Foi aprovado naquele foi dia. Foi aprovadíssimo no mesmo dia, né, Cláudia? Sim, depois que a gente acabou a entrevista, eu recebi a ligação da Câmara de Vereadores dizendo que tinha sido aprovada por unanimidade o projeto. Você achava que demorava mais e não demorou? Sim, eles iam votar na semana seguinte, mas daí alguns interesses, não sei, alguma, por algum motivo foi votado naquele dia mesmo. E eu fiquei muito feliz. E ela será inaugurada dia 12 de março agora. Estamos correndo com os preparativos. O nosso secretário de saúde e nosso prefeito foram muito... A senhora sabe que sala escura velha é holofote. A ideia, né? Ah, deu a ideia. Eu acho que tudo que vem a somar para uma comunidade toda, eu acho que é importante. Não tem porque eles votarem. É uma questão, já nem é questão de situação ou oposição. Não, com certeza não. É uma coisa boa para o município. Não, não. É que quando eu falei na questão de votos, é que talvez tivesse outras coisas que seriam votadas... e o meu ficaria, mas eu acho que eles viram a importância que era o projeto, que eles já puxaram. Bem embasado, bem feito. Cláudia, a gente, assim, né, que participa de tantas coisas e na política também, eu estou vendo assim, esse movimento desses interesses comuns, não individuais. Sim. Então, os vereadores também, pré-candidatos, já estão nesse intuito, e eu estou gostando do que eu estou vendo, para uma sociedade melhor, né? É, eu acho que a gente tem que trabalhar um coletivo sempre, né? A gente está acostumado a ver umas coisas assim, às vezes, que se deixa para fazer o trabalho político no ano da eleição. E não é isso, a gente tem que trabalhar pela comunidade durante todo o tempo. A pessoa pública que quer ajudar a sua comunidade não pode esperar somente lá os 90 dias que antecedem uma eleição. A gente tem que vir trabalhando e construindo. E como a colega que, desculpa, esqueci o nome, Adriana, ela viu que entrando para a política talvez ela consiga ajudar mais as pessoas, isso também foi a minha motivação. Porque quando eu comecei lá atrás, há 20 anos, com campanhas de sangue, aquela coisa toda, sempre foi olhando um coletivo, nunca foi olhando o Pedro, o Paulo, o Ju com a Maria, sempre foi olhando beneficiar mais pessoas. E o projeto da Farmácia Solidária não é diferente, ele é um projeto com cunho tanto social quanto ambiental, porque a gente educa a população para não jogar as medicações que já estão vencidas e que não estão sendo mais usadas no vaso sanitário ou no lixo comum. Então, a gente pede que elas nos doem as vencidas e as não vencidas, que as vencidas serão descartadas corretamente e as não vencidas em condições de uso irão ajudar outras pessoas que não possam adquirir a medicação ou que vão ter dificuldades, né? Esses dias aconteceu comigo, desculpa, Cláudio. Me deu uma gripe, eu acho que 10 dias depois, aí melhorei, aí a vizinha ficou resfriada. E aí eu peguei todo aquele aparato que sobrou, né? Porque a gente não sabe quando é que vai ser a próxima gripe ou com relação ao vencimento. Na nossa idade tem que tomar vacina. Sim, né? Tem que tomar vacina também. E eu fui e doei para ela. Ela tomou alguma coisa, melhorou, aí alguém lá e ela já... Né? Porque ajuda bastante, às vezes, porque assim, tudo é custo. Mas também, se tu tá ajudando outra pessoa, tu não vai mais consumir. Eu acho importante esse projeto da Cláudia. É, mas aí, Helena, eu vou te... A enfermeira Consuelo tá aqui, me ajuda a corrigir se eu estiver errada. A gente também vai ajudar que não haja automedicação. Com certeza. No caso, a pessoa que... Não, eu digo assim, né, eu entendo remedinho de gripe, que eu digo sim, aqueles assim... Sim, os multigripes da vida. Aqueles multigripes, chazinho, sim. Não medicação, tipo... Não fui no médico, ele não me deu uma coisa, receita, mas aqueles assim, do balcãozinho de farmácia, ali, que é aquele chazinho, que eu acho que não... Sim, não... vou te interromper e a Claudinha vai conversar comigo. Isso a gente tem que parar. Isso é automedicação. No momento que eu vou na farmácia sem uma receita médica e compro um remédio simples, que não é controlado, que não é taxa vermelha ou taxa preta, eu estou me automedicando. Ah, aprendi até aquele chazinho inocente, Consuelo. Tá mascarando? O chazinho inocente é o chazinho da vovó, da hortinha da nossa casa, comprado na feira, né, ervinha, coisa simples. Agora, automedicação... A gente não sabe o que tem dentro do pacotinho, né, enfermeira? É porque assim, mas desentope o nariz, pode... a gente fica... Como tu diz assim, né, Consuelo? Claro, é uma coisa que tem que ser discutida e a gente tem que aprender. Porque existe a farmácia e isso fica bem à mão e à mostra, que é tipo assim, isso aqui pode. Inclusive, apesar que ali está escrito, consulte o seu médico. Sim. Mas eles estão ali à mão. Inclusive, eu já tive em farmácia para buscar uma medicação onde meu médico prescrevia, onde a pessoa me oferecia várias outras medicações que eu não precisava de nenhuma.
eu sou uma pessoa orientada, que nem eu costumo dizer, eu sei ler e escrever e eu não preciso nesse momento, muito obrigada. Mas se é uma pessoa idosa ou uma pessoa carente que não entende que ela não precisa tomar aquela medicação, de repente pode ter alguns problemas, né? Acaba. Né? Obrigado então, pelo esclarecimento, que até nem o chazinho para a vizinha não posso dar mais. A pronto. Nossa farmacêutica, a Ana, ela criou o descarte consciente. Né? Então, todas as unidades têm o descarte consciente. Sobrou minha medicação, eu levo lá e descarto lá. Não poluo o solo, não coloco no lixo comum. Posso separar, o pessoal, as equipes separam as caixinhas para reciclagem e a medicação vai para a farmácia, onde faz o descarte consciente. A gente já tinha a questão do descarte consciente. E aí a gente criou mais a questão de aproveitar os que estão em condições para que outras pessoas, né? Vocês estão falando de descarte de remédios. As prefeituras, a enfermeira Consuelo sabe, e a Cláudia também, 12 anos no SAMU, enfermeira. 27 de prefeitura. Imagina. Por que que sobra tanto remédio? Por que que vai tanta coisa fora? É porque sobra ou porque às vezes é mal comprado? Não é questão que a prefeitura jogue fora. Ah. Às vezes os pacientes pegam e não fazem o uso daquela. O médico receitou 90 comprimidos, ele tomou 30, melhorei, não quero mais. Não fez o tratamento, então, sobra aquilo assim, ali. Não é o poder público que está desperdiçando. Não é o fornecedor, somos é o consumidor. Somos nós, usuários, que estamos desperdiçando. A partir do momento que eu vou numa farmácia do município e retiro uma medicação que eu sei que eu não vou usar e que eu vou jogar fora, eu estou jogando fora o meu dinheiro. Eu estou jogando fora o dinheiro que o município poderia usar para fazer mais alguma benfeitoria dentro da saúde do município. Eu não vou nem dizer em outros setores. Se tu não vai tomar os 90, eu comprar 30, para mim é mais barato. O problema é teu, né? Mas não é assim. Exatamente. Muita gente pensa assim, é meu, eu pago imposto, eu tenho direito, é meu. Não, não é mesmo. Até... tem direito, mas a direito aquilo que tu realmente precisa e que tu vai fazer uso. Eu vou dar um exemplo bem comum. Nós tivemos um paciente que veio a óbito, né? Normal, de idoso já, e o familiar todo consciente foi devolver as medicações que sobrou na sua casa. Ele tinha casualmente 846 comprimidos de metformina 840. Que já não serviu mais? Não. Serviu? Pôde reaproveitar. Diabetes, né? Conseguiu reaproveitar e a gente encaminhou para a farmácia, onde a nossa farmacêutica distribuiu para as pessoas. Só que tem que ter todo o cuidado de como vai ser armazenado em casa. Falando em farmacêutica, esse projeto, fique claro que ele tem uma farmacêutica responsável, né? A gente buscou a ideia, porque eu busquei a ideia em outro município, eu apresentei ao prefeito e ao secretário, que foram muito receptivos ao projeto, entenderam o bem que se faz. E como eu disse, eu quero trazer o projeto, mas eu sozinha não posso. Não tenho como contratar um farmacêutico, e o ponto crucial ali é o farmacêutico responsável, que vai dar o aval se pode ou não dar aquela medicação. Uhum. Será distribuído de mediante receita médica também. Aproveitando essa vibe da saúde, eu queria falar com a Neuza Rezin, presidente da Liga de Combate ao Câncer de Tramandaí. Já que estamos falando de saúde, não é? A Eliane lida com saúde, não é? Todas aqui, na verdade, são envolvidas com a saúde. E com a saúde mental, um pouquinho a Gabriela. Eu explico, a casa bonita melhora o estado de espírito da criatura. Né, Gabi? Com certeza. Só sabe que aqui tem fumantes. Cara, pelo menos... de quem está feliz. Graças a Deus. Aqui tem fumantes. Né? Nós temos, inclusive, uma colega nossa que fuma muito. Eu sempre digo, olha, a gente precisa parar isso. Ah, mas um dia, quem sabe, não é? E fuma 3 carteiras de cigarro por dia. E né? Ela sabe onde ir, né? A Helena sabe. Ela sabe. É. Mas eu queria. Não é pra contar o nome da colega. Agora já contei. E agora é bullying, viu? Fumante. Sim, porque tem assim, agora como é que eu podia. Tem gordofobia, podia colocar o quê? Fumofobia. Pronto. Fumofobia. Mas eu queria perguntar pra senhora, já que ele não tá querendo disparar aqui pra do assunto. É o seguinte: a saúde é uma coisa custosa pro Estado. Eu perdi o meu pai por causa do cigarro e outros amigos. E parentes também. E não foi eu que achei que ele morreu por causa disso. Os médicos disseram, morreu devido ao cigarro. A Liga Feminina de Combate ao Câncer, ela seca gelo, na verdade. Vocês recolhem 10 fumantes, não é? Arrumam dinheiro para tratar de 10 pessoas com enfisema pulmonar e mais 1000 começaram a fumar ontem. Seja bem-vinda. Bom, boa tarde a todas. É um prazer, agradeço o convite. É um prazer estar no meio de tantas poderosas assim, né?
eu até me sinto um pouco fora do contexto, porque eu já estou fora do mercado de trabalho, assim, não exerço nenhum trabalho remunerado pessoalmente. Tu parou de trabalhar fora, mas quantas coisas tu participa das entidades? Me dedico ao voluntariado, né? Depois da aposentadoria, que eu consegui me aposentar, né? na idade correta. E comecei a me dedicar ao voluntariado e é uma coisa que sorte me absorve sua, agora muito. Não tem mais isso. Me absorve bastante. A Neuza se aposentou faz 15 dias. Viu? Tá bom. Mas a Liga, ela está atuante aqui em Tramandaí há 30 anos. Esse ano é um ano assim, bem marcante para a gente, 30 anos de voluntariado. E o nosso trabalho é bem de formiguinha mesmo, né? Enxugar gelo. É, enxugar gelo. Mas apesar do enfoque ser muito forte na prevenção, no autoconhecimento, no autocuidado, né, a gente está sempre enxugando gelo. Né? A gente distribui cestos básicos, a gente distribui lanches, é outra bandeira grande que a gente tem agora, assim, para as pessoas que vão a tratamento em Porto Alegre, que é o encaminhamento daqui, todo tratamento de câncer, oncologia, é Porto Alegre. Que depois que ele fumou tudo que tinha para fumar, o pulmão já é Alegre, uma... né? Só fumaça, Porto então, Alegre. Então, as pessoas carentes, quando vêm até nós, que a gente fica sabendo, eles vão às 4 horas da manhã, 5 horas da manhã, a saúde tem vans, né, tem carros que levam, todo dia, né, o transporte. Então, o que a gente faz é um lanchinho para aquela pessoa carente possa passar algumas horas, né, para mais confortáveis, para aliviar um pouquinho aquela situação. Mas, assim, essa situação é grave, é pesarosa, a gente que acompanha de perto isso. Levantar às 4 da manhã para a gente que, né, que já tem saúde é complicado. Uma pessoa que não tem saúde tem que levantar às 3 da manhã. Mas você ainda consegue levantar, pra se, né, arrumar, para pegar, esperar uma van, né, que vem buscar, que leva lá, que vai lá, faz a sua quimioterapia, espera a van, retorna, faz a sua radioterapia, retorna no outro dia de novo. Né, é pesado isso. E uma bandeira até que eu trouxe aqui, isso aqui já faz quase um ano, uma reportagem que a secretária da Saúde do Estado fez em relação a trazer um centro oncológico para o litoral. Né? Porque, inclusive, Torres vai, A Porto Alegre. Vai a Porto Alegre. Se tu pensasse com relação a trazer, não, que a gente sempre fala. Não digo Tramandaí, mas que seja Osório, que seja... Né? Em algum ponto, porque eu e o Cláudio esses dias nós estávamos comentando a quantidade de pessoas que vão diariamente. Aqui são 23 municípios, só o litoral. Só em viatura, combustível e pessoal. Nós falando, o que os prefeitos têm que colocar de transporte, combustível, funcionário, as prefeituras se unindo e colocar num ponto, numa cidade aqui, para isso se tornar mais perto e se tornar mais prático. Aí passa a vontade política que anda por aqui rondando também, né? Então, sim, já fica a dica, assim, vamos pensar nas nossas... moradores, vou cobrar, né, isso de uma amiga minha, futura prefeita Cláudia. No nosso povo daqui, principalmente as mulheres, nessa semana, assim, que a gente acompanha bastante mulheres, né, que continuem nessa questão do autoconhecimento, passa pelo autocuidado, da autoestima, né, de se valorizar, de se cuidar, de se olhar. Né? Consuelo, a gente é muito parceiro o ano todo, assim, eu queria, encontros. Eu queria aproveitar que a senhora falou na enfermeira Consuelo para perguntar a ela isso. É muito alto o índice de óbito ainda de pessoas que têm, que sofrem de câncer? Sim, que, né? Sim, ainda é muito alto. E qual é o câncer que mais se apresenta aqui na nossa região ainda? Na nossa região ainda é o câncer de esôfago, faringe, né, pulmão, toda a parte do trato respiratório e do orofaringe, que a gente chama, porque o Rio Grande do Sul também está muito ligado com o uso abusivo de carnes, água quente, chimarrão, sal grosso, essas coisas, infelizmente também é. Também causa câncer. Mas o pulmão ainda ganha. Quem é o campeão da causa do câncer? Ainda é o fumo? É o tabagismo? É o tabagismo, porque o câncer está ligado com todo, né? Qualquer tipo de câncer está ligado com cigarro. Não tem nenhum. Uma certa época falou-se muito isso, interessava principalmente as mulheres, que algumas classes de contraceptivos passados, que não existem mais, também contribuíam. É. Eles já não estão mais no mercado, modernizou, mas ouvi isso também, né? Ainda, é o fumo. O principal princípio ativo ainda é o fumo. É o fumo.
perguntar? Não, doutor. Aproveitar, Consuelo. Há uns dias atrás, um mês atrás, mais ou menos, eu comecei a fazer uma reeducação alimentar e a minha Nutri tem nos alertado muito a respeito da questão dos grãos transgênicos e dessa alimentação muito industrializada. Enfim, tu acha que essas questões também influenciam no câncer ou em outras doenças, ou é mito? Sim, não, doutora, assim, eu acho que tem vários estudos bem importantes sobre isso, onde explica que o uso abusivo de alimentos que são transgênicos ou que sofrem alguma mudança, né? Eu gosto muito de falar, eu e a Neuza já falamos, casualmente, uma vez a gente foi dar uma conversa e nós levamos o mesmo assunto, né, Neuza? Que é sobre alimentação saudável. E onde o uso de conservantes, embutidos, enlatados, né, fazem muito mal para o organismo, né? E é difícil hoje em dia a gente falar isso, porque todos os alimentos têm conservante, ou é embutido, ou é enlatado, né? Tem que durar mais tempo na nossa geladeira, tem que durar quase um ano. E antigamente não, né? Não. Era 2, 3 dias, o produto vinha... Mas tem uma empresa francesa que atua no Rio Grande do Sul, que sofreu várias interpelações, está tentando se explicar até hoje. Não vou citar o nome por uma questão, né? Mas eles tiveram... que dar várias explicações, estão dando até hoje, na questão da soja, não é? Que lá no Alto Uruguai, a soja transgênica. Vocês imaginam que a soja normal, natural, eu tenho amigos e conhecidos que plantam. 20 dias, acabou, não sabemos, lá na nossa região é, né? Morre a planta, morre o pé, morre o fruto, acabou. E a transgênica, não. 60 dias sem água, ela está verde, linda, bonita, maravilhosa. E a lagarta, eles brincam lá que a lagarta dá só uma dentada na folha e cai mortinha. Quer dizer, então é... Que bem nos faria, né? É de se pensar? Eu também acho que uma boa política, uma boa bandeira, desculpa, para a política municipal é o fomento desses produtores locais, né? Agricultura familiar. Agricultura familiar, uma forma, de repente, de pensar uma forma de estimular, porque até mesmo em Porto Alegre nós temos alguma dificuldade, não é? Não é sempre que se consegue, né? Mas eu acho que a gente não escapa mais, né? Para se comprar ali o creme de soja, a famosa margarina, né? Tá lá. Eles não vão usar a soja natural. Vocês já viram o tezinho que tem na ração, porque agora eu tenho que puxar pro meu lado. Ah, é? É verdade. O tezinho das maiores, os pacotes de ração todos. Trans. A maior, soja trans, está fazendo um mal enorme para os animais. É. Então, o AN, que a gente chama, que é alimentação natural, eu tenho falado muito isso nas minhas redes sociais. Eu já estou alimentando os meus cães em casa com AN. Né? Eu vendo ração. O que é o AN? O AN é alimentação natural para os pets. Ah. Porque na Europa isso já se usa lá, existe já revistas, já existe receitas. Que nem a gente tem livro de receita para gente, na Europa tem para pets, né? Então, até os nossos animaizinhos já é comprovado, isso que eu estou falando é científico, existem artigos que eles já estão sendo prejudicados já há muito tempo pela ração, inclusive por causa da soja transgênica e outras coisas mais, aqueles conservantes que tem ali, né? Porque hoje a gente abre pacote para tudo, que nem ela estava dizendo aqui. Imagina que se guardar um bife na geladeira por 3 meses apodrece, né? A gente ainda tem uma opção, embutido, né, gente? Não. De descascar uma laranja, fazer uma coisa assim, e o bicho? E o bicho? O bicho é só o pacote que tu abre. Então, a gente tem que começar a pensar, assim, raciocinar. Poxa, quanto mais próximo da natureza, melhor vai fazer pra mim. Claro, daí tem essa questão do agrotóxico, né? Mas, enfim, é isso sobre os animais. Traz pra cá que tem uma moça aqui do meu lado, isso. Que ela tá tão quietinha aqui. A Gabriela, né? Uhum. A Gabriela. Põe ali pra nós. A Gabriela. Não, tô só escutando, observando. Ah. Aliás, nós fizéssemos um concurso agora, não. Nós já nos entregamos... Não é? Mas se soubesse, né? O que faz esta moça? Pode empenhar 100 mil na resposta. Nunca que eles iam descobrir. Não. Iam falar salão de beleza. Com certeza. Estética. Dona loja, de roupa. Dona de loja. Né? É. Não. Restaurante. Uhum. Né? Não. Tudo isso. Madeireira. Consultora sentimental. Não. Madeireira. Ela é da Madeireira. Madeireira Castilhos. A Gabi vende... Prego, parafuso, martelo, serrote, telhas e telha, cimento, tijolo e etc. Não, tu sabe que eu já entrei lá, como a gente fez essa amizade legal com a Gabi, então a gente vai tirando assim as nossas curiosidades. O que você foi fazer lá, Helena? Foi comprar um martelo? É?
Que tu mulher também compra materiais de construção. Ao contrário, ela me esclareceu que o seguinte, quem compra é elas, o resto é bobagem. Ah, assim, é, né, Gabi? Marelise, Eliane e aí também. Eu disse pra ela, como é que tu consegue? Tábua, prego e martelo agora, produção. Saber... Quem pregar um prego na primeira martelada, já pensou? Saber o que... Essas prateleiras tudo, que é parafusinho grande, pequeno, tem umas coisas lá que não existem, mas tem a Gabi que entende de tudo isso. Não, mas já existem materiais fáceis de manusear. E aquela cor da sala dela, vocês já viram? É da cor da camiseta da Eliane. Não, uma mulher, ela aprende a mexer na parafusadeira. Dona Cláudia, olha, eu vou ali, à sua, viu, casa lá em Santo Antônio por ocasião da sua posse, vou levar as ferramentas para nós reformarmos só uma parede e vamos filmar. De birimbela da parafuseta já eras. Nós estamos aprendendo as coisas. Tem muitas mulheres que querem comprar... Tem muitas cimento mulheres que batom? Querem comprar Gabriela, parafusadeira, projeto furadeira. Cimento e batom. Sabia? Então, tem isso? Eu tenho uma amiga minha, eu tenho uma amiga nossa em comum, até, não vou dizer o nome, que ela gosta tanto de comprar essas coisas que ela guarda no roupeiro como se fosse roupa. É verdade. Sério? É verdade. Ela comprou a furadeira, ela colocou... Eu vou apresentar meu cartão depois para ela. As caixas de ferramentas. Mas eu acho que a nossa realidade é muito isso, né? Porque da mesma forma que a gente quer que os maridos... se apropriem mais dos trabalhos domésticos, a gente também quer aprender a fazer algumas coisas que não era da nossa realidade, né? Hã? Como é que a gente vai ficar esperando Sim, alguém, eles estão, né? trocando fralda agora, muito justo que a gente pregue o prego também, né? Mas tem muitas clientes... Justo até, não tem problema. Eu tenho muitas clientes que elas mesmo gostam. Ah, eu gosto de trabalho manual, eu fiz a prateleira da minha casa, eu tenho uma parafusadeira, eu tenho uma furadeira. A Mari é uma, que a Mari... Ela que faz as compras. Tem uma extensa lista dessas mulheres. A Mari faz as compras dos materiais de construção, não é o marido dela que faz. Então. Mas eu digo que nós somos MacGyver, né? Eu digo que eu sou MacGyver em casa, porque tudo que eu precisar fazer, eu faço. Eu pinto uma parede, eu quero trocar um móvel de lugar, eu parafuso, arrumo, meço, faço. Nós somos MacGyver. Ah, estragou a fechadura. Daqui que eu arrumo. Me dá uma chave de fenda. A gente arruma. Sim, nós somos MacGyver. Eu conheço agora casos assim que eles foram para a cozinha de unha e, beleza, e elas só fazem essas coisas na casa. Eles quem? Não tem os trabalho maridos de homem e mulher. Tem trabalho de pessoas. Os maridos, os companheiros. Cimento e batom, é? Inclusive, eu tenho uma amiga que ela está fazendo um curso de mecânica. Ah. Ela trabalha numa empresa de pneus e está estendendo o curso de mecânica para várias mulheres aprenderem a trocar os pneus. E eu te dou essa sugestão, Gabi. Vamos fazer um curso lá na madeireira para a gente aprender mais coisas ainda desse trabalho. Aí tu podia mesmo fazer isso, vamos, né, sim, Gabi? Com certeza. Tipo, pregar um prego, botar uma furadeira funcionar. Com certeza. A gente sabe que liga na luz, mas aquele direcionamento... Fazer coisas assim, ó, que apropriem mais as mulheres. Olha, só de fazer o furo com a furadeira. Tá, Eliane, fala pra cá, pra nós também. Não fica falando só pro Cláudio. Agora chamei a atenção delas. Eu vou explicar uma coisinha pra vocês. Eu vi no Facebook essa semana... Facebook também é informação. Amiga, teu telefone tá safado. Jesus, safadão. É fake ou news? Gente, eu tô tocando o telefone dela, é safadão aqui o professor. Tá, não, é fake não. O que, que é a diferença entre o machismo e o feminismo? O machismo carrega o cimento no ombro. O feminismo coloca em cima de um carrinho. Vou dizer uma poesia para a senhora agora. Batatinha quando nasce. Ah, por favor. Você deixa eu perguntar, vou fazer uma pergunta, então. A gente pode inteligência no negócio. Advogada aqui nos esclareça. Feminina ou feminista? Olha, eu sou as duas, porque defendo a causa feminina e defendo a causa feminista, porque eu sempre tenho uma expressão que acho que me identifica muito. Eu sempre digo que nós temos que ter a visão certa de futuro, mas sem esquecer de olhar no nosso passado. Então, se hoje nós estamos aqui conversando sobre igualdade de gênero, muito embora o Cláudio, né, esteja nos alfinetando para ver se a gente belisca ele, não, mas é que a gente não é que ele ficou. Gigante, eu fico pensando na senhora com a furadeira daquelas, né? Para te ver que a gente assim é tão querida, tão formosa, tão simpática, que a gente permitiu
que ele ficasse com a gente hoje. Aqui, mas, Cláudio, mas eu subo em cima. Homenagem à senhora, né? Hein, Cláudio, eu subo em cima do caminhão e faço a conferência eu dos sei, produtos. Isso, e não importa se eu tiver de salto ou de tênis, eu faço Gabi, igual. Exatamente. Aqui arrasta aqueles pneus que tu arrasta lá no CrossFit, que eu te conheço. É isso aí. Descarregar um caminhão. Que ela é lindona, não é nada. Assim, de corpo, né? Eu quero ver é com a Neuza aqui já também. Ela sem roupa? Sem roupa. Sem roupa de biquíni, quer dizer, né? Deixa a Neuza falar aqui, Neuza. Pega o microfone, porque elas vão ficar agora no tricô. Mas o problema, Eliana, só um pouquinho aqui na companheira Eliana, acabou de errar a curva. É. Chama a Cláudia para socorrer. Sem roupa de biquíni, gente. Ela tem um corpo escultural, invejo mesmo, que é uma coisa de louco. Conheço há 500 anos, fiz o boxe com ela, não tô suando de vergonha, tô suando porque eu tossi. E ela tem... Ela faz exercício... Eu não faço ideia de quantos anos, mas vai bastante, né? Se eu tivesse continuado, eu estaria do mesmo jeito. Mas eu parei. Tá sim, bagulho. Sim, ela vai às 6, né, amor? Helena... Eu quero... Não, eu vou fazer uma perguntinha pra Neuza. Helena, aqui, antes da tua pergunta, fala, só um amor. Parênteses, assim, ó. Cada uma com as suas habilidades, né? Eu admiro quem faça. Mas eu até trocar uma figurinha aqui do lado, mas não é meu departamento pregos, parafusos, né? Sim. Deixo pra ele. Pode ir. Dona Neuza, que maravilha. Né? Eu vou pro meu lado e... Mas eu quero saber... A gente fazer o que gosta. É, com a Neuza, sim. Neuza, programação aí pra Semana da Mulher... O que tu tens aí para nós? Olha, até trouxe uma divulgação. A Consuelo também faz parte desse grupo. Sim. Ah, coloquei hoje. Agora, nesse sábado. Campanha anti-tabagismo. Não, é uma ação conjunta, né, com várias entidades, o setor público também, a saúde, instituições, né, enfim, o CONDIM, que é o Conselho dos Direitos da Mulher, o SENAC, SESC, a Liga, o consulado feminino do Grêmio, né? Eu falo baixinho para... Não tem do Inter? Para não melindrar. Não, não tem. É. Dessa vez, não. Quem sabe na próxima. Mas o Gabriel postou liga esses dias produção, as gatas pro visual do, aí, com urgência. Do consulado do foi do Inter que ele postou? Mas não tem feminino. Umas gatas que ele colocou. A Gabriela podia inaugurar o consulado do não, Inter. Não, mas já está sendo formado desde a semana passada. É? Não. Tá sendo gremista? Tinha Gabi, que ter uma né? má qualidade, eu te falei, eu sabia. Nós estava perfeito demais, Gabi. Eu também. Estava perfeito. Sim, isso eu sabia, ninguém é perfeito. Mas olha aqui, ele é colorado. Não, mas não quer dizer. Não, mas a gente não tem preconceito. Não, isso é que ele está assim porque é uniforme. Nós temos. O grupo escoteiro também vai fazer parte, a Companhia da Arte, Procuradoria da Mulher... o Serviço de Desenvolvimento Social e a Secretaria da Saúde, né? Enfim, é um grande grupo de mulheres encabeçando que nós, em vários momentos durante o ano, a gente se reúne para programação de eventos específicos, assim. E nesse caso, nesse fim de semana, dia 7, das 2 às 5 da tarde, na beira-mar, naquele letreiro Eu Amo Tramandaí, vamos estar lá com várias atividades, rodas de conversa. E um convite especial para todas as mulheres que estiverem assistindo, para vocês também, dê uma passadinha por lá, vamos trocar uma conversa, né, e participar de alguma atividade ali que vai estar sendo desenvolvida. É importante para a nossa causa não, também. Até porque assim, né, tu participa da Liga, mas também tu participa do Grupo de Escoteiros do Barão Branco, o que mais? Do Grupo do das Força Lilás, das Aposentadas. Não, mas isso faz parte, a gente vai... Mas vai indo, tem mais coisa, deixa tem mais coisa. Aí, para, não. Porque onde a gente vai, chamam ela porque ela participa de alguma entidade de Tramandaí. Hoje eu vim representando então, a Liga, assim, é um ó, grande prazer. Às vezes eu me questiono, né, o fôlego que ela tem. Uma vez nós fomos em 2, 3 eventos de um dia, ela estava em todos com as camisetas das entidades, daí ela fica dizendo... Ah, eu não gosto de exercício, ela corre o dia todo. Não deixa de ser um exercício. É, com certeza. Doutora, pegue o microfone. Sim. Sabe que tinha uma época, e não faz muito tempo isso, mulher não votava, é não saía de casa, não tinha voz ativa. É, mulher tinha o direito de não ter direito. É pior que soldado novo. Exatamente. Eles não têm direito mesmo. Eu sei porque eu fui militar. E aí, hoje, nós vemos
as mulheres ocupando muitos espaços. Hoje as senhoras aqui são só o espelho, a ponta do iceberg, não é? Exatamente. Se a gente olhar para todas as funções e para todos os lugares, estavam brincando, agora vamos fazer um curso para pneu, mas tem mulher hoje que é borracheira em empresa de ônibus. Sim, tem. Que arruma pneu de ônibus. Ah, mas pô, uma pneu de ônibus, claro, é importantíssimo isso. Tem mulher que é motorista, que é piloto de avião, que é médica. Tem a Michelle Bachelet na ONU, num cargo estritamente ocupado por homens até a chegada dela lá. Exatamente. E tivemos aqui até uma presidenta. E até aquelas corajosas ainda, que eu admiro muito, que resolveram ser só donas de casa. Também. Gente, tu tem que ser uma super mulher, porque é um trabalho que não termina nunca. É um trabalho que não termina. Isso tudo, doutora, para terminar, para a senhora, para concluir, a senhora me responder. E tudo isso ainda não convenceu uma... Eu já digo que não, já não é mais uma grande faixa dos homens, não, viu? Porque já diminuiu muito. Mas ainda existe aí um grande número na população masculina que ainda quando, como a senhora disse aquela hora, olha uma mulher bem vestida, com a roupa apertada, não é? Passa pela Cláudia na rua e pensa todas as coisas do mundo. Mas a Cláudia não é uma pré-candidata a vereadora e não será a vereadora. Olha para Consuelo sem o uniforme, passa ela de short e bicicleta na rua e aí isto é agressivo, isto é agressão. Claro. Pega a senhora longe do seu escritório, na praia, no verão, se aquela loura ali. E aí começa aquele, o assovio, aquela situação de mau gosto, passa lá no teu quiosque, passa na PET, passa por a gente. Isso tudo não precisa dizer que é crime, mas a OAB tem trabalhado muito nisso. E o que tem feito? É, na verdade, assim, ó, o que acontece? A importunação sexual, ela, de fato, é criminalizada. Claro. Né? Ela se tornou objeto de lei, porque realmente nós temos um problema cultural, né? Em que pese as mulheres estejam cada vez mais empoderadas, eu digo totalmente empoderadas, mas cada vez mais encorajadas. Porque nós viemos repetindo que as mulheres não precisam ser só empoderadas, porque poder nós todas temos. Quando a senhora diz empoderado, não estariam as mulheres caminhando para a normalidade? Não, Cláudio, eu digo assim, ó, as mulheres, elas todas, ou uma grande maioria, têm noção das suas capacidades, claro, das suas habilidades. Sim. Muitas vezes, as mulheres não são encorajadas. Entendi. Eu acho que nós poderíamos trocar ou de repente acrescentar ao discurso do empoderamento feminino o do encorajamento feminino. É. E a gente vê muito essa realidade quando nós tratamos vítimas da Lei Maria da Penha. Bom, mas para ir por partes da tua colocação, nós temos uma questão cultural na sociedade latino-americana que é a coisificação do corpo da mulher. Então, no momento que nós temos que nós não temos o direito de usar um short na rua, de usar um decote, ou de usar qualquer tipo de vestimenta que seja com liberdade, sem passar por questões, por situações vexatórias na rua, é uma afronta direta ao nosso direito de liberdade e de dispor do nosso corpo como melhor nos aprover. Então, eu acredito que essa a questão da importunação sexual ela vem para demonstrar para a população masculina que a mulher ela é detentora do direito sobre o corpo dela. E enquanto não estiver afrontando a liberdade da outra pessoa, ela tem o direito de ser tratada com respeito. Né? Não é não. É verdade. Claro. Mas, e assim... Embora a gente venha discutindo muito essa questão do feminismo e que eu falo, né, que nós realmente temos que olhar para o passado, porque é incrível. Fazendo uma análise legislativa, nós temos um Código Civil que até que foi promulgado em 2002, que antes disso vigia o Código de 1916. Claro que houveram depois alterações legislativas que começaram, uma piada, né? Começaram a mitigar. Mas até então vigia um diploma legal no Brasil em que as mulheres eram consideradas relativamente incapazes para os atos da vida civil. O que, e propriedade. Né? O que realmente é uma afronta à nossa liberdade, à nossa dignidade humana, enfim.
Mas eu sempre defendo que, e eu acho que isso é muito discurso, né? E o que nós realmente temos que passar para a população feminina, porque talvez para vocês seja difícil discutir a questão do feminismo e do feminino e vislumbrar essa sociedade machista, porque o homem nunca vai viver um preconceito machista. Nós nunca vamos sentir o que sentem as mulheres, exato, na verdade, não é? Então, é a mesma coisa que eu discutir com uma pessoa negra que não existe no Brasil o racismo, e porque existe. Eu não sei como que é ser uma pessoa negra, da mesma forma que os homens não sabem como é ser uma mulher no mercado de trabalho, não sabem como é ser mulher na sociedade, enfim, essa discussão tem sim que vir para esses âmbitos onde tem mulheres em posição de poder exatamente por isso, sabe? Porque para buscar entender o porquê que nós temos que ter essa generosidade uma com as outras. E eu estava conversando com a Cláudia exatamente isso. Eu acho que a nossa grande bandeira hoje é a questão da sororidade, é a questão de ver uma mulher como a Gabi lá, lindona, e dizer, cara, que gata, que bonita. Teu marido tá do lado, se tu não tá contente com teu corpo, vai buscar isso. Não fica julgando a mulher, sabe? É essa construção cultural que fizeram na nossa cabeça que nós temos que ser inimigas ou que competir. Mas, tipo umas assim, com as a gente se arruma para as mulheres verem, não para os homens. Tem essa frase. Sim, eu... A gente se arruma. Para as outras nos olhar, não, tem que te arrumar para ti, eu acho que mas vai tem, te melhor. Disso, porque e a gente começar a nos elogiar, tu tá linda, tu tá bonita, exatamente, tu é inteligente. Não, às vezes é muito ao contrário, né? Falam outras coisas. E assim, ó, e jamais esquecendo que quem educa os meninos, muito embora tenha crianças que não, e de repente percam as mães muito cedo, ou enfim, não tenham o papel feminino, de uma forma ou de outra, nós nos conectamos com as crianças, com os filhos, ou com os filhos dos nossos companheiros, maridos, enfim, de alguma forma a gente contribui para a educação daquela criança, sabe? Então, talvez essa mudança de mentalidade, antes da gente apontar o dedo e ficar competindo numa rixa com os homens, é se autorresponsabilizar também. Se a gente vive numa sociedade que tem resquícios de machismo, é porque às vezes as mulheres são responsáveis por isso. Mas a mulher é o símbolo do belo, esse que é o problema. Eu morei numa cidade universitária, da onde a senhora também vem, e tinha as colegas de aula, e eram lindíssimas as colegas de aula. E tinha umas que eram normais. E as muito bonitas, claro, chamavam mais atenção. E eu tinha uma colega que depois foi para a aeronáutica, servimos juntos, e a Bianca. E a Bianca podia se dizer tudo. A Gabriela. A Gabi é consultora de modas? Não, a Gabi tem uma empresa que vende material de construção. E a Bianca vinha de uma família de militares. O sonho dela era ser sargento, acabou capitão. Não, e Força Aérea. Pra nós, não é claro. E, mas só que vista na rua, ela era simplesmente. É o símbolo do belo. As pessoas prestavam atenção, olhavam, não é? Só que daí, daqui a pouco, os excessos começaram a ficar muito excessivos e o limite foi embora, passou da faixa, e aí isso começa a ser crime. Porque eu acho que a mulher também olha os homens bonitos. Quem é que acha o Reinaldo Giannettini, aquele sem graça, sim, horroroso? Exatamente. Né? Eu acho que assim, ó, a gente, e é o que nós falamos muito, é a liberdade de expressão. Nós temos também... Nós temos que ter essa liberdade de poder elogiar as pessoas sem tornar tudo muito crítico. A verdade... É o normal. É o normal. É o natural. É o que eu falo sempre. A criminalização, o recrudescimento... Verbal, tudo bem. Agora, tu agredir com palavras ou tentar uma aproximação e, como a Renata disse, não é não. É. Tu olhar e admirar é uma coisa. O cara tá morrendo, chega lá e nós olhamos homens bonitos. E a senhora vai ver se eu correr? Não, mas eu não vou lá dar uma piadinha pra ele. E assim, ó. Claro, né, Cláudia? A gente sabe que se tu não soubesse da seriedade do assunto, né, tu jamais ia ter essa liberdade claro de brincar conosco. Isso é muito, né, sério. Mas, falando agora da instituição na qual eu faço parte, com muito orgulho, o Dr. Ricardo Breyer, que é o presidente da OAB Rio Grande do Sul, ele é um presidente fenomenal no sentido ao combate da violência contra a mulher.
Que não é e... só aquela, aquela debater, tem outras, né, doutora? Exatamente. Ontem foi muito, foi um exemplo vivo disso. Nós estávamos no lançamento do e-book Elas na Advocacia, em que 60 advogadas publicaram artigos científicos. A gente estava lá comemorando. Depois nós fomos jantar no restaurante lá em Porto Alegre. E eu estava sentada perto de um casal, num lugar chique, numa área nobre de Porto Alegre, em que eu fiquei horrorizada, porque eu não sei qual foi a circunstância que ele começou a chamar ela de burra. E eu estava sentada de lado, assim, eu comecei a me virar. Eu não sabia o. Eu fiquei tão constrangida por ela que eu olhei para aquela mulher, assim, naquela situação tão penalizada, porque nós estávamos justamente naquele lugar comemorando uma vitória do trabalho das mulheres. E tava tinha uma sendo derrotada ali do lado. A violência psicológica, sabe, sendo vítima da violência psicológica. Que isso poderia acontecer. Sabe? Então, assim, ó, e é importante, e as gurias que são da área de saúde vão concordar comigo. E, infelizmente, a violência doméstica, ela não tem classe social, ela não tem cor, ela acontece em todos os locais que a gente possa imaginar, o que é realmente ultrajante, porque tem algumas mulheres que ficam nessa dependência, ficam na dependência psicológica, ficam na dependência material, mas e eu aproveito o canal para fazer esse apelo, que as mulheres tenham esse encorajamento, para que façam as denúncias, para que e daí a gente volta, e é por isso que eu amo tanto, e não tem como amar a política, porque é através da política que a gente pode ter essa transformação também. Essas casas de passagem, toda a estrutura que é... que a lei prevê, muito embora tenha o orçamento de todos os entes, né? O município ele também pode contribuir muito com esse trabalho. Então, é outra bandeira que eu sugiro aqui, que vocês aqui em Tramandaí nós temos o Força Lilás, Renata, que também estamos aí na batalha, a Neuza também participa, por uma casa-abrigo para mulheres vítimas de violência. Uma coisa complicada, está sendo construída, o Cláudio também está também por dentro, né, do assunto. Infelizmente, né, a gente precisa dessas casas. E é um absurdo que nem o endereço pode ser divulgado. Não, né? Não pode. E aí, tipo assim, a gente está atrás. Aí, claro, isso exige recurso, exige espaço, exige também segurança. Não adianta eu colocar uma casa, aí ali é a casa que todo mundo vai ficar sabendo. Eu preciso de segurança para isso. O Gabi, alguém um dia já chegou lá na Castilhos e perguntou: por favor, eu queria falar com o proprietário? O que acontece muito, e aconteceu essa semana ainda, ontem, né? Fui fazer um orçamento, levei junto o meu funcionário, que é um rapazote, assim, né, vamos dizer, um rapaz bonito, bem apessoado. E na chegada me apresentei como proprietária da loja e o cliente perguntou: esse é teu marido? Sócio? Sem marido. Não. Parece inimaginável que uma mulher pode ser proprietária. Não, funcionário. Vou dizer assim, eu ainda fiz uma brincadeira. Isso dá até para dizer que é um filho, né? Viu? São todos os meus filhos. Muitas pessoas, isso diariamente. A Mari, a gente tem até uma relação bem próxima, a gente é muito amiga. A gente é comadre, ela é madrinha da minha filha. A gente é comadre com 13 anos. Programa novo no canal, Conversa de Comadre. Conversa de Comadre. Com 13, 14 anos, nós brincávamos no balcão da loja, né, Mari? Isso, uhum. A Mari ia pra lá, dormia lá em casa, e nós brincávamos no balcão da loja, né, quando meu pai era proprietário. E a Mari sabe, porque eu comento com ela, o quanto que eu sofro esse preconceito, mas isso não me abala em nada, né? A gente passa por isso. Mas às vezes é irritante, né? Mas assim, o porquê que uma mulher não pode ser dona de uma loja de materiais também. De construção? O porquê, né? O porquê que eu não posso falar com propriedade sobre uma laje pré-moldada, sobre uma madeira, sobre um tijolo? Você viveu isso, né? Se eu sei, se eu entendo do assunto, entendeu? É verdade. Então, não tem porquê. E isso que tu fala, Gabi, é essencial. Inclusive, é o que nós, no GT Mais Mulheres e na Comissão da Mulher Advogada, a gente sempre fala. A liberdade, o conhecimento liberta. Porque a capacitação constante das mulheres vai fazer com que ela seja liberta dessa forma como a Gabi tá descrevendo. Porque no momento que tu tem capacidade técnica para falar sobre determinado assunto, teoricamente,
teria que ser o suficiente. Embora a gente saiba que a nossa realidade não é essa. É, eu mesma. Eu, muitas vezes, eu não posso me dar o luxo de ir de calça jeans e camiseta para o escritório, porque se eu tiver qualquer emergência e eu chegar no balcão de qualquer órgão público de calça jeans e camiseta, não vão achar que eu sou advogada. Não vão, talvez, me dar a credibilidade que me daria só porque eu estou com um casaquinho, sabe? Ou com maquiagem, enfim. E eu sinto isso na pele, porque muitas vezes eu fico, quando tem assunto mais complexo, eu fico trabalhando em casa, daí eu preciso ir ao fórum. E é muito latente isso, sabe? A gente, de alguma forma, ou de alguma maneira, a gente tem que parar de se apegar a questões visuais e começar a entender e a escutar mais as pessoas. Porque daí a gente vai entender que aquela mulher, muito embora, independente da roupa que ela estiver usando ou de qual estilo que ela tenha, ela é competente naquela área que ela está atuando e ela merece ser respeitada. Pré-candidata Claudinha, pegou o microfone, hein? A senhora, ó, apareceu o microfone de todos os lados agora. Veja que isso já é um... Se sentir todos querem entrevistar. Já é um prelúdio futuro. Viu? É, então, quem sabe. Seria muito bom. Lá em Santo Antônio da Patrulha, de onde vem a senhora e é pré-candidata à vereança e já teve um trabalho muito significativo na área da saúde, é conhecida como a Claudinha da SAMU, e não é por nada que é conhecida assim, isso é um jargão carinhoso, não é? E agora, nessa caminhada política que já não começou agora, vem lá de trás, como é que vão as mulheres lá na comunidade de Santo Antônio? Tem muito para ser feito? Olha, Cláudio, as mulheres estão bem... estão começando a se valorizarem mais nessa questão política, sabe? Uhum. No ano passado, tem um programa lá em Santo Antônio de rádio que é o Momento Mulher, da minha amiga Vera. Oh. Oi, Vera! A Vera tem esse programa há 20 anos, mais ou menos. Eu acho que esse ano completa 20. E ela faz uma ciranda rosa no mês de setembro, quando o município dedicou uma semana às mulheres. Homenagem do município, né? E olha, o que apareceu de mulheres empoderadas, de mulheres com atividade, que a gente às vezes nem conhece o trabalho delas, né? Porque cada um fica lá no seu nicho, seu de profissional. É um pouco rural. Na zona rural é mais problemática a situação? Não, da mulher, tem é mulheres complicada. Ativas na zona rural, com os grupos de aqueles grupos de mães, assim, aquelas mulheres que se unem com trabalhos com artesanato, com comida, né? Uhum. Então, assim, as mulheres estão bem participativas. Inclusive, teve uma, eu não vou dizer o nome, porque eu não me recordo, que ela teve um destaque enorme na Expo Inter com a produção deles, né? De, uhum. Acredito que seja... acabamos de falar aquela hora da produção do... Não, de comida... Os produtos naturais? Isso. Não transgênicos. Eu acho que foi esse, sim. Agricultura familiar. Lembra, Cláudia, aquela confraria do arroz que existem? Só mulheres. Que é só as arrozeiras, como a gente chama. Arrozeira, na verdade. Só elas. Mulheres, né? Esposas de... Sim, mas elas bem trabalhando ativamente na agricultura, né, Cláudia? Tem bastante mulher na agricultura. Daí tem lá também o Sindicato Rural, que faz, agora por esses dias, faz a comemoração da mulher agricultora, né? Então, o ginásio de esportes enche de mulheres agricultoras, né, que tocam os seus negócios. Mas eu queria só lembrar, eu queria contar antes pra vocês... disso, as mulheres na política apanham muito ou não? Porque eu já vi mulher na política que, no bom sentido retórico e discursivo, deve mesmo apanhar no sentido discursivo, como também políticos homens apanhar no sentido discursivo. Não, mas as mulheres na política têm muita dificuldade ou já se estabeleceram? Olha, depois da presidente mulher. Tu está falando a nível da minha cidade ou do... De tudo, da sua cidade, principalmente, da tua região. A minha região está hoje pouco representada pelas mulheres. Nós temos apenas uma mulher na Câmara de Vereadores. Queremos agora, esse ano, mudar isso, né? Ter pelo menos a metade. Porque, assim, a gente não tem que ser cota de 30%. Claro que não. A gente tem que ser necessidade de 50%. Ou uma câmara inteira feminina, qual é o problema? Não tem uma câmara inteira masculina aí? Quem sabe? É. Então, seria assim, bacana. A mulher, seria eu normal, acho que a mulher, né, não apanha tanto. Eu não sei, doutora, o que tu acha. Eu acho que a mulher não apanha tanto na política. Mas antes, a gente vai para um intervalo comercial, rapidinho, doutora, tá? Porque senão não vai ser, né?
E aí vai ser rapidinho que a gente vai para um comercial, depois voltamos com a doutora, e aí voltamos para o último bloco desse papo que a gente levaria ele noite adentro, não é, companheiro? Eu vou embora, porque eu não falei contigo ainda. Mas eu falar que horas? A senhora está escalada sábado? 4 horas da tarde, cheguei aqui, estou aqui plantado do teu lado. É, né? Mas do meu lado me dá sorte. A senhora é uma amiga caríssima. Né? Eu vou embora, tá, gente? Um beijo para vocês. Tchau. Já voltamos. Na Ótica Dueto, você encontra as melhores marcas e um atendimento especializado. Lentes Varilux. Só na Dueto, você encontra a nova tecnologia Visio Office 2. Presenteie com os óculos de sol e de grau em 10 vezes sem juros nos cartões de crédito e associações Afume e a FET. Ou em até 6 vezes no crédito próprio. Ótica Dueto, aberta das 9 às 19 horas, sem fechar ao meio-dia. Na Avenida Emancipação, 738, próximo ao Banrisul, em Tramandaí. Fone 3684-6506. Você está precisando de consultas e exames médicos? Nós temos a solução. O Cartão Pop tem tudo isso com preços muito populares, bem populares. As consultas são a partir de R$20 e os exames têm os melhores descontos que cabem no seu orçamento. Bem, agora você já sabe que o Cartão Pop é tudo isso. Saiba mais. O Cartão Pop tem atendimento em Tramandaí, Capão da Canoa, Porto Alegre e Grande Porto Alegre. E mais, não é só isso. O Cartão Pop tem plano empresarial e plano familiar com até 5 dependentes e você não paga mais por isso. Cartão Pop, o melhor cartão de descontos e consultas do litoral. Seja Pop você também. Em Tramandaí, na Tristão Monteiro 280, sala 1, e em Capão da Canoa, na Paraguaçu 1950, loja 9. Fone 51-3684-6911. A Ginga Brasil Logísticas e Eventos atua no ramo de eventos desde 1989. Por ser um empreendedor, iniciou com investimentos na área de som e luz e não parou mais. Com a experiência e exigências do mercado, a empresa desenvolveu naturalmente uma locadora de estrutura para eventos de pequeno, médio e grande porte. Para realizar os serviços com maior eficácia, foi investido em variedade e diversidade de produtos, adquirindo equipamentos modernos e com alta qualidade para locação e prestação de serviço. Nossa meta é ter uma equipe comprometida e focada nos resultados com simplicidade, ser a preferência do cliente, mantendo segurança e respeito das pessoas acima de tudo, manter a integridade e sustentabilidade econômica, social e ambiental. Especializamos-nos para sua comodidade. Afinal, oferecemos tudo em um só lugar. Ginga Brasil Logística e Eventos. Se você anda procurando uma solução para a sua saúde, a Essencial Saúde Clínica Médica tem otorrino, pneumologista, endocrinologista, gastroenterologista, clínica geral, neurologista, ginecologista, obstetrícia, traumatologista e exames. Aqui você tem estrutura e profissionais para atender você, sua família e empresa. Clínica SC, compromisso com estar em um ambiente aconchegante. Na Avenida Tristão 1270, Andaí, fone 51-3661-1307. Fundado em 1985 no coração da cidade de Tramandaí, o Schenkel Hotel é referência em qualidade e conforto na capital das praias. Com sua localização privilegiada, é a primeira escolha de inúmeros clientes fiéis vindos de todo o país e principalmente dos gaúchos, que buscam os encantos da cidade. Próximo das principais lojas e restaurantes, o hotel mantém suas portas abertas o ano todo com toda a qualidade de sempre. Distribuídos em 72 acomodações, os apartamentos contam com televisores, internet, frigobar, ventiladores e ar-condicionado. Na opção super luxo, o hóspede poderá desfrutar ainda de banheira. Para as crianças, o playground é uma ótima opção, além da piscina externa ou aquecida. O hotel ainda disponibiliza quiosque com churrasqueira, sauna, salão de jovens, sala de reuniões e muito mais.
Além disso, todo o sistema de aquecimento do hotel vem através de placas solares instaladas sobre o edifício e de nossa caldeira, criando um modo de energia sustentável. Nosso cuidado com o meio ambiente também está presente na água, que é coletada da chuva e reaproveitada para a limpeza do nosso hotel. Nossa portaria 24 horas e estacionamento privativo possibilitam total segurança aos nossos hóspedes. O hotel ainda oferece um delicioso e completo café da manhã, já incluído na sua diária. Outra opção de gastronomia é o famoso restaurante do Schenkel Hotel, com pratos regionais tanto em seu cardápio como no seu buffet. Venha provar e descobrir os sabores do menu especializado em peixes e frutos do mar originais da praia de Tramandaí. Schenkel Hotel. Aqui você tem o melhor. E voltamos, direto aqui do Hotel Schenkel, aqui em Tramandaí, onde é a casa do Tendência, né? E também temos lá o Quatro Estações no Imbé. A WebSul também é a nossa patrocinadora, a nossa parceira na caminhada do dia a dia, o Cartão Pop, está aqui comigo, Eliane, a Ótica Dueto, Júlio Rer, Prof. Mac, Madeireira Castilhos, o Quiosque Quatro Estações, já falei, está aqui na lista, o Hotel Schenkel, e aplicativo Ela de Beleza. O Ela está com a gente como patrocinador e nós temos uns presentes aqui para, né, as nossas convidadas. Daqui a pouco a gente vai fazer isso. Agora vamos voltar da onde paramos, não é? Quando a Claudinha estava em franco desempenho. Eu sempre paro na Cláudia. Ela e a Renata estavam concluindo. Então, pode concluir agora o assunto. Nós estávamos falando das dificuldades ou das facilidades que encontram as mulheres, não só nos grandes centros, não é? Muitas vezes as dificuldades são parecidas, às vezes não, né? A Claudinha dizia que em Santo Antônio está tudo certo, só que parece que a representatividade feminina na política tem que melhorar, e pode melhorar nas próximas eleições, não é, Cláudia? Não é, doutora? Sim, Cláudio. A gente estava comentando a respeito das ofensas nos discursos, né? Até acredito que o que a doutora falou mais cedo sobre o conhecimento que a gente deve ter dos assuntos que a gente vai defender ou da profissão que a gente vai, né? Isso é muito importante, porque não basta eu ter voto, porque eu tenho que ter voto e conhecimento da causa que eu vou defender para me poder ir à frente de uma tribuna e defender com excelência aquele assunto, aquela política que eu estou, trabalhando, né? E em relação também, que eu queria só, eu sei que já estamos no final, que se falou muito na igualdade ou nos direitos, né? Eu acho que a gente tem que lutar, a gente que está entrando na política, a gente tem que lutar para que esses 30% não seja mais 30%, seja 50%, seja 60%, ou seja uma totalidade. Porque não se admite no mundo de hoje que tenha essas cotas de 30%. Então, assim, o meu grupo político sempre defende isso. Nós não somos cotas, nós somos necessidades. Até porque a forma que a mulher conduz os assuntos são com uma enorme seriedade, são com uma enorme dedicação, com coração, com comprometimento. A gente vai pensar duas vezes, claro, sempre agindo na razão, mas nunca esquecendo o coração e aqueles que acreditaram na gente e que dependem da gente. É verdade. Com relação à dificuldade, Gurias e Cláudio, eu acredito assim, ó, nós já vimos debatendo e questionando, e reafirmando essa questão da necessidade de mais mulheres na política, mas nós temos que ter consciência de que nós temos que dar condições para que isso seja viável. Por exemplo, tem alguns países da Europa que a participação feminina em posições de poder é quase que de igualdade entre os homens. Não existe reunião depois das 18 horas.
uma mulher que muitas vezes é arrimo de família e que é uma grande realidade aqui no Brasil, ela precisa estar em casa para receber seus filhos. A gente não tem que colocar essa escolha, seja mãe ou seja empresária, seja mãe ou seja advogada, seja mãe ou seja política. Vamos dar essa oportunidade para que a mulher possa ser mãe e política, ser mãe e advogada, ser mãe e empresária, ser mãe e enfim, agentes de saúde, qualquer outra função. O que acontece? Hoje a gente não pode se sentir incomodada de estar numa reunião e ver uma criança balbuciando. A gente tem que estar acostumado a ver mulheres com os filhos, um ao pé e outro ao ventre, como se diz, porque essa é a nossa realidade. É muito cruel conosco que a gente tenha que fazer essa escolha. Então, os partidos políticos, por favor, não agendem reunião depois das 20 horas, porque na nossa sociedade machista, ninguém vai julgar se um homem chega em casa às 10, 11 horas porque ele estava trabalhando. Mas que cabimento vai ter se uma mulher ficar fazendo isso? Que cabimento vai ter se uma mulher tiver que ficar viajando todo o tempo? Sabe? É esse tipo de mudança de mentalidade que a gente tem que desenvolver. Vai ter uma reunião importante, uma convenção partidária, faça um espaço kids. Contrate pessoas para que cuidem das crianças, dê a oportunidade dessas mulheres estarem numa posição de poder. Porque não é muitas vezes que elas não queiram ou que elas não estejam preparadas. É porque para elas parece muito cruel ter que escolher entre ser mãe ou ser uma super dona de casa, que eu não digo, não gosto de dizer só, né? Porque eu acho que a mulher que está à frente de um lar e trazendo uma casa como tem que ser trazida, trabalha muito mais do que a gente na rua. Mas é isso que eu falo sempre. Então, vamos dar a oportunidade para que a gente possa estar desenvolvendo as nossas habilidades e, mesmo assim, ter a nossa família, né? Com certeza. Bom, então, assim, ó, já no terceiro bloco, assim, olha, assunto é que não falta, né, Cláudio? Chegaríamos agora, o ano que vem, o Dia Internacional da Mulher, nós estaríamos aqui conversando ainda. Mas aí agora, né, vou passar para cada uma delas, né, quero agradecer a presença de todas. Vou começar aqui pela Neuza, a Neuza que quase não faz nada, como ela diz, mas coisas da Neuza. Nossa presidente da Liga de Combate ao Câncer e tantas outras coisas, né, Neuza? Aposentada mais produtiva. É. Isto, eu não acredito em aposentadoria depois que eu conheci fez ela. Fez bem ela. Sabe? É. Ela é uma mulher muito ativa. Um exemplo, assim, ela está em tantas causas, em tantas coisas que às vezes é impossível falar do currículo dela. Quando eu crescer, Neuza, obrigada, quero obrigada. Ser tão participativa quanto você. Imagine, eu quero, para encerrar, Neuza, aqui, uhum. Que tu fale sobre essa semana importante ainda de coisas que vocês têm, do que ainda tu pretende, queres como mulher, o que tu espera das outras, e eu sei que tu trouxe uma mensagem para nós aí também, né? Claro. Quero agradecer mais uma vez, em nome de todas as voluntárias, que é um grupo que trabalha, eu estou aqui representando, e esses espaços são muito importantes para a nossa causa como mulher, né, e como voluntária de uma causa maior que é relacionada à nossa saúde, à nossa autoestima e, né, ao nosso contexto social, né? E a mensagem, assim, o que eu, para mim, que eu espero ainda é mais netos, né? Tem uma netinha pequenininha que vai fazer um ano daqui a pouco, tem mais duas um pouco maior, mas, assim, quero curtir minha família, né? Poder curtir minha família e continuar atuando, né? Nos espaços que estiverem abertos, em que eu possa exercer o meu voluntariado e a minha vontade de contribuir para uma sociedade melhor, né? Eu acho que toda mulher tem essa vontade também. Independente de ser aposentada ou não. Ou não, sim. Então, a minha mensagem, assim, que eu trouxe para ti, na verdade, né, em nome das voluntárias, que eu dedico a todas nós aqui presentes e as que estão acompanhando, toda mulher. Não é minha, né, mas resume o nosso pensamento. Eu sou mulher e decidi viver de escolhas, não de chances. Optei por ser motivada, não manipulada. Ser útil e não usada. Me sobressair, não competir. Eu escolhi amor próprio e não autopiedade. Eu escolhi ouvir minha própria voz, não opinião dos outros.
eu descobri que ser mulher é ser livre, é ser líder, senhora do meu destino. Por isso me cuido e mereço ser tratada com amor e, acrescento aqui, respeito. Essa é a minha mensagem em nome do nosso grupo. Obrigada, Neuza. Obrigada. Agora vou passar o microfone ali para a Cláudia, a famosa Claudinha do SAMU, que não faz mais parte da SAMU, ela me confunde. Tá? Eu volto. Ela volta? Os próximos capítulos. É. Mas agora tu vai fazer uma pré-campanha, como se diz, pré-candidata a vereadora, né, Cláudia? Eu te desejo uma boa sorte. E para encerrar aqui, eu quero que tu diga alguma coisa, se nós na política, nós em todos os setores, mais o que para nós? Em primeiro lugar, Helena, eu queria te agradecer e te dizer da minha admiração por ti, quando a gente se conheceu lá em 2017, quando resolvemos, como é que eu vou dizer, compartilhar uma mesma sala de uma universidade. Voltar para a sala de aula. Primeiro criar filhos, primeiro saber o que queria ser da minha vida, para depois começar a estudar novamente. A Helena já tinha passado alguns outros ensinamentos, né, Helena? E a gente se encontrou lá e foi a melhor coisa. Digamos que melhor do que o curso da formação foi conhecer a Helena. Ah, obrigado. E sermos amigas. Também adorei te conhecer. Memorável dia. Mulher. Esse jargão já é conhecido. O lugar de mulher é onde ela quiser estar. E cada dia eu quero dedicar a minha vida a dizer isso para outras mulheres, a dizer isso para muitas que às vezes estão em casa, cuidando da sua casa, que não é uma tarefa fácil, como já foi falado aqui, mas que elas têm, se elas têm vontade de ir para a rua, fazer um trabalho voluntário como ela está fazendo, muitas vezes é através do trabalho voluntário que desperta em nós essa vontade política, porque a gente começa a ver que a gente precisa da política. Tem muita gente que não gosta de falar em política, mas, como disse a doutora aqui, a política é maravilhosa. E a política é o que a gente conduzir ela para ser. Se a gente conduzir ela mal, ela vai ser uma má política. Mas, se a gente conduzir ela bem, ela será uma boa política. E eu quero chamar as mulheres que ainda não despertaram, que venham fazer parte desse grupo, que é muito bom estar aqui com mulheres como a gente que está aqui hoje, cada uma com a sua história, cada uma com a sua realização e cada uma com seus objetivos. Todos nós aqui, ela se aposentou, mas ela continua produzindo, eu quero me aposentar daqui a pouco tempo, mas não quero parar também. Então, assim, a gente tem muito o que fazer pela nossa sociedade. A nossa sociedade está precisando muito de gente que se importe com ela. E era esse o meu recado. Obrigada, More. Bom, agora vamos chegar ali na doutora Renata Zanck Bittencourt, então, nossa advogada, né? Foi engraçado. Deixar para ela as palavras agora. Foi engraçado, porque o Cláudio hoje citou o nome de uma mulher que, para nós, na política teórica, é uma referência. E o que só ressalta a perspicácia inteligente e a inteligência dele nesse tema. A Michelle Bachelet. Ex-presidente, o Chile está com uma comissão. Exato. Ela disse assim, ó. Quando uma mulher, traduzindo, né? Quando uma mulher entra na política, a mulher cambia. Ou seja, a mulher dá aquela balançada. Mas quando muitas mulheres entram na política, a política cambia, dá a balançada. Então, hoje eu tenho, também me considero empreendedora, tenho um escritório em Porto Alegre, que é um escritório penal empresarial. Mas esse ano, como é um ano eleitoral, nós estamos dando muita ênfase para essa questão de direito eleitoral, do escritório, e quem me conhece sabe que eu decidi fazer o direito, para mim, é muito mais que uma profissão, é uma missão, é um projeto de vida. Durante muito tempo, pareceu ser tempos difíceis e nebulosos, mas eu tinha uma crença e uma fé inabalável que em algum momento ia dar certo. E eu sempre digo, quando a gente consegue segurar o frio na barriga da descida, a gente merece receber o vento no rosto na subida. E o meu recado para todas as mulheres é que elas tenham essa coragem de demonstrar as habilidades, seja em qual área for. Se for na política, excelente, se for em qualquer área, mas que tenham a coragem de se mostrar,
sabe? De tomar um lado. Ontem até eu ouvi essa expressão, que é uma expressão que me impactou muito. Não é feio a gente tomar um lado. É muito importante que a gente tenha opiniões, respeitando as demais, claro, mas que tomemos um lado e que esse lado seja o lado do respeito, o lado de empoderar outras mulheres e, muito mais do que isso, de encorajar as mulheres para que, né, se mostrem cada vez mais. Recado. Muito obrigada pela Renata. Oportunidade. Reafirmo aqui a admiração que eu tenho por vocês por estar fazendo esse trabalho de uma mídia séria e comprometida com a sociedade de vocês. Obrigada. Agora vamos para a minha querida e lindíssima Adriana Liboni. Vai falar as palavras incentivadoras para todas elas aí, para nós. Bom, a palavra no momento é gratidão. Gratidão por eu estar aqui, gratidão pela oportunidade, gratidão por todas essas pessoas que contribuem um pouquinho com a sua história para cada um de nós. A gratidão por poder olhar para vocês e dizer: mulheres, por favor, respeitem-se mais, valorizem-se mais. Cada uma que está do lado de lá, que está do lado de cá, tem seu valor, tem as suas habilidades, tem as suas vontades, mas tudo é uma questão de escolha. Escolha ser melhor, escolha fazer melhor, mas em primeiro lugar por si. Porque se tu fizer melhor por si, tu vai conseguir melhorar o teu meio, tu vai conseguir ajudar aquele que precisa, mas tu tem que estar forte. E todas nós temos essa possibilidade, temos essa força. Eu estou iniciando agora na política, mas na verdade eu sempre fiz política. Porque a política é tu ajudar o próximo, é tu auxiliar, é tu levantar, é tu dar um sorriso, é tu ajudar aqui, ajudar ali. Isso é política. A política do ser humano, a política do auxiliar, do ajudar. Então, cada uma que está aí, se desvencilha, se solta, se desprende do que está te prendendo. Vem para cá, vem, vamos se unir, vamos fazer melhor. A gente pode, a gente tem condições. Mas tudo é uma questão de escolha. Escolha ser melhor, escolha estar melhor. E tudo vai melhorar à nossa volta. E todas nós juntas, nós temos uma força imensurável. E aí a gente pode fazer. Ah, porque a mulher é isso, a mulher é aquilo. Não, a mulher é tudo. A mulher pode tudo. A gente pode tudo que a gente quiser. A gente pode mudar tudo que quiser. Mas basta querer. Tudo é uma questão de escolha. Então, assim, nós estamos nesse período onde a mulher está em destaque. Vamos pensar, vamos refletir o que a gente pode fazer melhor, como a gente pode ser melhor. O que eu posso fazer por mim hoje para que eu possa fazer por ti amanhã ou daqui a um minuto, dois minutos, não importa. Porque hoje a gente está aqui, amanhã a gente não sabe onde vai estar. Então, faço melhor hoje, aqui e agora. Então, é a gratidão por estar aqui. Helena, gratidão pelo convite. A todas as colegas que estão aqui, a todos, muito obrigada pela oportunidade. E vamos avaliar nossas escolhas e escolher o melhor. Obrigada. Obrigada, Mori. Mari Bueno. Querida. Agora é tu. Sou Jo. Então, que lindas, né, essas falas, essas mulheres com tantas missões de vida que já são legados, né? Que isso vai além aí do, além do empreendedorismo, do trabalho, enfim. Então, falando como coach que sou, porque as pessoas me conhecem aqui mais pela PET, né, a questão do empreendedorismo, mas eu tenho uma formação aí que atualmente eu fiz, que é de coach. Eu sou life coach também. A Eliane, né, já sabe, a Gabi, que isso é uma coisa mais recente. Então, a gente fala muito que a gente cria a nossa realidade, né? Falando nessa parte assim do, então, de legado, de descobrir a nossa missão de vida, né? Então, eu gostaria de deixar esse recado aqui, que hoje o nosso equilíbrio dessa roda da vida, né, faz com que a gente tenha aí uma, a gente consiga cumprir melhor as nossas missões, que é ser mãe, empreendedora, mulher, ter que se manter tudo em dia, aí, a nossa beleza, ser esposa, enfim, tantas atividades que nós temos que nos virar e fazer a nossa gestão de tempo. Isso a mulher faz muito bem, né, gurias? Acho que a gente tem essa habilidade aí de fazer muito bem. E eu, como já tive também diversas, trabalhei em diversas áreas, sofri muito preconceito por ser mulher, né, nas áreas que eu trabalhei. Só que isso me deu muita força. E eu queria que vocês que estão me assistindo agora, as mulheres, peguem, né, toda essa,
essa frustração, essa experiência que vocês passaram, transformem em força para seguir adiante, porque todas nós somos capazes de criar a nossa realidade. De coração, eu agradeço o convite também, estou muito feliz. E faço parte de um grupo que é de mulheres empreendedoras aqui do litoral, é um grupo que a gente formou ano passado, ele tem um ano, que é o Grupo Mel. Já devem ter visto falar nas redes sociais também, que é um grupo que traz empoderamento feminino. A gente faz reuniões, eventos, nós trazemos treinamentos. Então, para participar, é só acessar lá no Mel Tramandaí, que a gente tem esse presente que é para as mulheres, essa união, essa mulheres sorela, sororidade, que a doutora falou aqui, que é o que a gente precisa. Tá bom? Obrigada pela oportunidade. Agora, nossa Gabriela Castilhos, a nossa famosa Gabi. Quero agradecer pelo convite, agradecer a todo mundo, né? Eu não tenho palavras tão lindas assim como todas, mas eu vou usar um exemplo que aconteceu na minha vida e que eu levo todos os dias à minha terapeuta, que conhece a minha família. Um dia disse assim para mim, que admirava a forma que meu pai tratava as filhas, porque meu pai tem 3 filhas mulheres, né, e mais a minha mãe, que é a esposa, porque ele nunca, de forma alguma, ele tratou nós com menosprezo ou indiferença por sermos mulheres e talvez não tivessem tanta capacidade quanto os homens. O meu pai me trata como se eu fosse de igual para igual, uma empresária que toca um negócio, talvez masculino, num mundo masculino, mas ele me trata da mesma forma, e isso que a gente espera, né? Que todos os homens enxerguem nós dessa mesma forma, né? Que a gente esteja à altura dos homens, que estamos, né? À altura dos homens, e que a gente pode fazer tanto quanto eles, talvez até mais, né? Porque nós somos mulheres, mães, donas de casa, vamos na academia, vamos no salão, né? Em vários turnos de trabalho, né, Gabi? Fizemos 6 horas da manhã e aí a gente está ali, continua, e a nossa rotina é exaustiva, mas a gente não se abala com isso. Então, assim, que os homens consigam também nos admirar dessa forma, né? Como mulheres que somos, que batalhamos diariamente, né? Não só simples donas de casa ou que fizemos apenas algumas coisinhas, né? Então, assim, o meu agradecimento é ao meu pai, que é um homem exemplar, que trata as mulheres da vida dele de igual para igual, que é uma pessoa que me ensinou muito e me ensina todos os dias. Meu pai é maravilhoso. E agradeço a todas pela presença também. Nós que te agradecemos. Ela se emocionou. Agora eu vou falar, gente, né, com a tal de Eliane de Barcelos. Uma tal de Eliane, mas essa aí eu vou passar para o Cláudio. A senhora vai conseguir falar agora? Luca, eu quero fazer um protesto. É agora. Por favor. Você está sendo machista comigo. Eu? Ô, Cláudio, como é que é o nome? Não é protesto, é... É bullying? É bullying. Bom, gente, eu quero agradecer também o convite. Eu estou brincando aqui o tempo todo, né? Porque vocês já me conhecem. Eu tenho uma grande satisfação de fazer parte da família Tenense. Muito obrigada. Ele sempre vai me atrapalhar, ele não consegue. Todas as meninas falaram que tu não se meteu, né? Mas a senhora é minha amiga, eu sou uma pessoa muito elegante. Elas também são, mas eu tava longe. Não, mas olha só. Interrompi a doutora 10 vezes. Não, o que que é essas mulheres? Muito belas. É muita mulher linda. Que é a Maria da Penha. Então, tá, gente, retornando aqui, eu quero agradecer muito, né? Eu já faço parte da família Tendência. E daqui não sai, daqui ninguém me tira, né? Como diz aquele... Tá escalada sábado. Sábado pode ser. Domingo então, eu tenho compromisso. Partida das 7h30 da manhã. Até porque eu tô de mal. A Carla, tu é ocupada. 7h30 da manhã, né? Hã? 7h30 da manhã. A senhora está escalada no rodeio lá em Pinhal. Igualdade. O Luca vai? Igualdade. Não, tá de folga, o seu câmera sou eu. Não, não vai, não. Vai? Igualdade. Não vai? Não vai? Eu também não vou. Não? Não. Eliane, estamos esperando as tuas palavras, aquelas maravilhosas. Estou tentando, então. Puxa lá do fundo, que eu sei que pode. Então, assim, gente, eu sou um exemplo de quem... De? Eu vou falar um palavrão? Não, pode falar. Eu vou falar um palavrão, que eu estou me controlando. Eu sou um exemplo de uma pessoa que não teve reconhecimento nenhum de homens. Não tive exemplo, assim como o pai da Gabi. Meu pai foi um... Então, assim, eu tive que ser mulher forte desde os meus 13 anos, praticamente. Então, assim, eu não... Para mim, ser forte é uma... não é uma opção, é uma obrigação.
É uma, não é escolha, é uma, eu tenho que ser forte, entendeu? Então, assim, eu há muito nova, já participava das coisas de casa, tinha que manter a casa junto com a minha mãe, enfim, meu pai é um, enfim, não vem ao caso, mas enfim, eu não tive essa coisa de, que nem a Gabi, ó, admirei muito, parabéns ao teu pai. E eu não sinto falta disso também, então, hoje em dia, eu sou o líder da minha, das minhas empresas, assim como a Gabi, assim como a Mari, cada uma tem as suas atribuições aqui, e eu acho que a mulher só não faz aquilo que ela não quiser. E não é assim, eu vou pensar, não, só não faz o que tu não quiser. Na verdade, o ser humano é assim, mas para a mulher ainda é um pouquinho melhor, porque é comprovado cientificamente que nosso cérebro é melhor que o deles. Comprovado isso. Seu cérebro é muito melhor que o meu, eu mesmo sempre digo isso. Nós fazemos 10 coisas ao mesmo tempo, vocês não fazem duas. Quantas? 10. No mínimo 10. Comprovado cientificamente, e o meu marido profetizou isso, então eu tô feliz da vida, né? Ele disse isso? A faculdade ensinou isso para ele. Olha que isso, criatura. Não sei, uma coisa dessa. Um amigo meu diz assim, ó, diz que quando a mulher, ele fica viúvo, 50% do cérebro se vai. E quando falece o cachorro, termina tudo. Brincadeira. Não, falar com ele. Essa parte aí é verdade. Homens sabem que a gente manda fazer... Manda não, a gente pede 3 coisas, vocês fazem uma pela metade, né, Carlinha? Carlinha sempre concordando comigo, porque ela é das minhas. Na esquerda, na gaveta, embaixo daquela, né? Tudo bem. Tu deixa desenhado, mas a pessoa não tem jeito, né? Eu vou precisar dos seus serviços, doutor. Isso é bullying. Ele passou a tarde fazendo bullying com nós, né, doutor? Não, sempre elogioso. Outra coisa que eu quero só enfatizar rapidinho também, a doutora Renata, ela falou sobre a criação de filhos. A geração que está chegando aí, gente, depende de mim, da Gabi, da Mari, da Adriana, da Renata, e assim sucessivamente. O menino que você está criando, eu tenho um de 7 anos. Se eu não educar ele a respeitar a coleguinha, ele vai desrespeitar. Com certeza. A minha menina tem 16, eu já ensino ela. A história daquele negócio que você estava falando sobre o assédio, enfim, eu tenho uma outra opinião sobre isso. Eu acho que hoje em dia, agora eu vou falar tudo que eu tenho que falar, vou ficar umas 3 horas aqui. Ninguém tira de mim o microfone. Dona Clara. Então, assim, tu vai desligar, Luca? Não vai, ele me respeita. Então, assim, eu tenho uma outra opinião. Assim, eu acho que a mulher pode sim usar e deve usar o que quiser, mas vem as consequências. Eu, por exemplo, eu não consigo colocar um shortinho mostrando o traseiro. Não? Não. Nem pra andar no centro, não consigo. Eu acho que hoje em dia a mulher está, sim, muito vulgar. Assim eu só não ajuda. Não ajuda. Mas eu acho. Gente, assim, até esses dias me falaram um negócio no Facebook. Eu disse assim, cara, vai ver se lá, lá atrás, há umas décadas atrás, a mulher levava tanta assédio assim. Não levava, gente. Porque. É que ninguém via. Hoje. Não, via sim, as pessoas não eram cegas. Hoje em dia tá uma coisa absurda da tecnologia, que eu acho maravilhoso. Mas, Cláudio, se tu vê uma pessoa assim, não digo que ela não possa. Pode, tu pode usar a roupa que tu quiser, mas tu tem que ter sabedoria e saber te posicionar. Eu, se eu botar um shortinho enfiado no traseiro, eu não, primeiro que eu não consigo me coça, né, o negócio lá. Uhum. Não dá. Mas eu vou ter que estar pronta para as consequências. Até as mulheres ficam constrangidas com isso. Por quê? É vulgaridade. É. Falando a palavra certa, entendeu? Então, assim, ó, não eu quer... Eu acho a Anitta tão simpática. Vagabunda. É, cara, aquela mulher não. Pelo amor de Jesus Cristo. Aquilo não é gente. É por isso que eu deixei ela por último. Eu é que essa polêmica mesmo. Sim, eu preciso ler um texto aqui. Tá, eu tô esperando vocês. Ela só acabou com a Anitta até agora. Tem umas 10 na lista. Espera que tem mais. Tadinha da Anitta. Não, o carnaval. Aí no carnaval as mulheres vão lá e ficam tudo daquele estado. Que estado? Meninas, eu olhei aquela Isa. Mas que estado? Tu conhece a Isa, a cantora? Sim. Pois então, aquela menina não tava fantástica. Fantástica o quê? Fantástica. Sem roupa, né? Ela, claro, ela é perfeita, gente. A mulher é perfeita. E ela se dá o respeito. É isso que eu tô falando. Ela se dá o respeito. Só que na avenida, gente, ela tava com um risquinho assim, ó. Ok, carnaval, beleza. Ninguém fez nada. Mas no momento que tu te posiciona dessa forma, aguenta as consequências. Eu fiz, assim, eu mandei um e-mail pra Globo. Assim como eu me posicionei como uma empresária, dona de uma clínica médica, dona de um cartão pop, enfim, eu tenho as responsabilidades. Sim. Se eu colocar uma roupa justa, uma roupa... Enfim, eu tenho que ter responsabilidade. Eu tenho que ter estar preparado para as consequências, entendeu? Ah, mas não é não. Beleza. Não é não. Mas
custa botar um pouquinho mais comprido? Que coisa mais horrível. Meio machista, né? É, parece assim. O meu avô. Passa uma mulher com uma coisinha desses aí, micro, né? Eu olho. Claro. Respeitosamente. É, mas não, mas não digo assim. Palavras de baixo calão. Não, mas aí que tá. É, nós mandamos prender eles. Ah, mas se eles passarem também com a tanguete, eu olho respeitosamente. Se o Giannichini passasse por ti... Mas é isso que eu tô falando. As pessoas fazem aquilo ali, elas têm que... Vem as pessoas, eu não tô dizendo que o cara tem que mexer. Não é isso. Eu tô falando que no momento que tu te posiciona... Olha aqui a Gabi. A Gabi tem um corpo escultural. Ela se valoriza, ela se respeita. Ela bota biquíni lá na praia. Ela não anda aqui no meio do centro. Ok, nós estamos em praia, né? Mas tem isso. A gente não consegue, porque a gente não dá mora tempo, na né, praia. Amiga? A gente não mora na praia. Mas eu não fica estranho. Ok, mora na praia, não vai na praia. Eu tiro não. Por mim, né? Tô mandando acabar, ó. Tô mandando acabar tudo aqui. Mas é que parece que tu te sente estranha de tu ir no mercado com a parte de cima do biquíni, porque tu conhece o atendente, o dono. Então tu não te sente confortável. É o teu cliente, exato. Então não fica confortável. Quer dizer que lá em Floripa, então, aí não tem problema. Ah, lá ninguém conhece. Claro. Não, passou aqui, passou Torres. Passou Torres, tudo tá... muda. É, tudo pode acontecer. A doutora vai lá, defende vocês, faz um baita trabalho, faz um discurso bem embasado tecnicamente. Doutora, trouxemos a Michelle Bachelet, a Baila, a dona Cláudia. Opinião, e agora mas terminaram aí é com tudo, botaram não, fogo senhor, na coitada da Anitta. Aí é maravilhosa, tá. Anitta, para com isso. Assim, ó, respeitosamente, claro, por óbvio, eu discordo de ti. Até porque se eu ganhasse o dinheiro que a Isa ganha, eu usaria menos do que ela usou na avenida, com muito certeza. Bem, doutora, graças a Deus. Né? Eu fiquei muito feliz. se eu ganho, yes. Eu ganho dinheiro, é porque aí é que tá. Sabe? Aí é que tá. Tudo depende do teu nicho. Tudo depende daquilo que tu quer comunicar para as pessoas. Até por o meu exemplo, gato ficou quieto. Por exemplo, eu sou advogada. Eu, muitas vezes, eu fecho um contrato de honorários com um valor significativo. E o único comprometimento que eu tenho com o meu cliente é que eu vou fazer o melhor trabalho possível e eu vou estar... concedendo o meu conhecimento a ele. Então, se a senhora for para o fórum vestida de maneira exótica, com certeza o oposição perde. O que eu quero dizer é que... Bota assim, um shortinho e vai lá para o fórum. Não pode, não. Isso depende, mas é que aí é que está. Essa questão depende muito de qual comunicação e a moda, a história da moda e as gurias que trabalham como influencers vão concordar comigo. A história da moda, ela se presta para isso. Nós comunicamos, por exemplo, hoje eu vim uma roupa mais social, por quê? Porque nós estamos tratando um assunto sério. Então, por exemplo, a Anitta. A Anitta, ela é uma empresária sensacional, ela é milionária. O que a gente não vai ganhar numa vida inteira, ela ganha por hora. Então, depende muito de qual é o objetivo da pessoa. Sabe? Então, cara, é isso que eu digo. A gente, mas o legal de ver essas opiniões é porque a gente tem que respeitar a opinião que é diferente. Claro. Hoje a gente vive num mundo de intolerância. Essa intolerância tem que acabar. Tu pensa diferente de mim e tá tudo bem. Claro. Sabe? Eu penso diferente de ti e tá tudo bem. Assim como tem mulheres que ficam se chicoteando porque querem dedicar a vida à sua família, ao seu lar, tá tudo bem, tá tudo certo. O momento que a gente é firme nas nossas escolhas, sabe? Eu sou a Anitta dançando um funk com a saia lá perto do tornozelo, não vende um disco. Não é necessário, tem várias... Tem vários cantores de funk que não... Mário. Enfim, não é isso. Não é isso que eu quis dizer. Tá. O que eu quis dizer assim, a pessoa... Pode, sim, usar o que quiser. Deve. Mas às vezes extravasa demais. É isso. Entendeu? Agora, é que nem advogada ali. Ela de shortinho ali, ela é advogada. Não tá escrito na cara dela, na testa que ela é advogada. Mas eu nem posso. Não, nem pode, nem entra no fórum. Daqui uns 16 doutora, quilos a menos, de repente. Não, eu sei que não pode. Mas eu digo assim, ó, vai que ela, com todo o conhecimento dela, com toda a né? Vai em qualquer lugar ali, micro shorts. Não vai. É questão de noção. As pessoas têm que ter noção, coerência, tem que se saber. Enfim, é isso. E a mulher pode sim fazer o que ela quiser. Seu tempo terminou. Não faz tempo, né? Eu tô aqui. Tá, Claudinho. Vamos lá, Claudinho. Então vamos lá. Nós temos uma agenda ainda. Isso. Eu queria dizer aos senhores e às senhoras que acompanharam esta nossa tarde de bate-papo tão agradável com essas mulheres fantásticas, dizer que
Seres fantásticos não são só seres hollywoodianos. Eles podem estar aqui próximos de nós e à nossa volta. E nesta Semana da Mulher, nós queremos aqui com tendência dizer a todas as senhoras que nós, de forma alguma, jamais tomaremos uma posição nem muito ao norte e nem muito ao sul, não é? A tolerância é o melhor remédio para todas as coisas. A doutora Renata dizia da Michelle Bachelet que para eles nesta área do direito é um caminho a ser seguido, e eu li um texto muito interessante dela uma vez, não me lembro de todo, mas ela dizia que todas nós aqui no Chile estamos de parabéns. Eu não sou simplesmente, dizia ela, filha de alguém que foi oprimido por uma repressão dura e sanguinária. Eu sou o produto que vem daquilo, diferente de tudo aquilo. É por isso que nós temos que brigar, é por isso que lutamos, mas brigar com as palavras. Então, senhoras, parabéns pelo seu dia, e nós estamos lisonjeados em tê-las recebido, e esperamos ano que vem contar com as senhoras novamente e durante todo o ano juntos conosco, a Eliane, a Gabriela, não é? Todas vocês. Muito obrigado, doutora Renata, não é? E também... Agradeço, Cláudia, a oportunidade. Adriana, parabéns. Obrigado, não é? A Mari, que está chegando agora, a Cláudia, não é? E também a Neuza, que se diz aposentada e que tanto faz. A Carla, nossa colega, que está lá atrás, monitorando o nosso tempo. E a Helena, minha colega. Parabéns a todas as senhoras. Parabéns às senhoras em casa. E agora vamos... A Helena vai fazer o encerramento. Até o próximo. Eu quero agradecer a presença de cada uma aqui. O ano passado a gente teve uma turma, né, Cláudio? Foi. Este ano outra turma, e são tantas em tantos lugares, e eu só tenho orgulho. Orgulho porque todas nós temos as nossas histórias. Aqui hoje, eu disse para o Cláudio, vou misturar profissões e idades, uma aprendendo com a outra, porque eu baseio a minha vida por tantas histórias que eu adoro aprender, e aprender com qualquer idade. Com a Mari ali, que eu acho que é a mais nova de nós, né? Com o Cláudio, que é a mais velha, como ele gosta de brincar, que não direi quem é a mais velha aqui, nem sob protesto. E aí eu peguei um texto para ler, que resume o que cada uma de nós é, e todas nós juntas, melhor ainda. Então, é uma homenagem a todas. É um texto de Raime Soares. Ela tem textos maravilhosos, não? Mulher lua, a outra face, a face nua. Mulher terra, o que é mistério, o que se espera. Mulher natureza, o que é firme, o que é beleza. Mulher força, a gravidade, a correnteza. Mulher água, o nascimento, a incerteza. Mulher vida, por toda parte, a tua semente. Mulher gente. Obrigado a todas.